Do emprego ele estava como por cima do barco do trem, o trem que ele continua com o atual campeão. Com a camisa da Ruto Negra. Vamos à é execução da iluminação. Portanto, torcedor Sedor Amigo, você curtiu aí na sua telinha a execução do Hino Nacional. Neste momento, os jogadores do Trinquinho Esportivo Clube, da equipe Número Negra, passam cumprimentando ali o quinteve de abitagem também, cumprimentando os seus adversários, que são jogadores da equipe do laboratório clube. Portanto, daqui a pouquinho a bola vai rolar em é tempo aqui no tapete verde do estádio Milton de Sousa correia serão Bem no meio do planeta, na capital do estado da Amapá, é uma passão que se de 2024 um tudo da sua telinha. Vá se inscrevendo, se inscreva no canal da PapoTV, TV. no desejo que você está assistindo. Manda um abraço aí para o Arthur Almeida, a Rosineite Meteiros, a torcedora do oratório, Bora Oratório, na Carla Atrás. Mandando dizer o oratório 2 a 0 Fala pimenta. Vamos ao oratório! A Gabriela Carvalho também, coraçãozinho azul. É isso aí. A galera torcendo pela oratória ah, Os torcedores do treino esportivo grupo. Ainda estão se manifestaram aqui no chat da FAP TV. O Roberto Moraes, boa noite, meus amigos. Vocês estão em parabéns pela transmissão. Eu moro em Porta Vesa, que seja uma boa transmissão para vocês. Um Sr. Roberto Moraes, pelo time da Fortaleza, curtindo o canal da Fato TV, no YouTube. Mandando um abraço também à professora, à professora Maria Helena Ribeiro, também curtindo o melhor do Futebol. Ela e família, seus filhos, o Mário, a Helen, a sua netinha, a Araca, está lá no bairro do Doutor Manda um abraço lá para o Ian, a Patrícia, a Joanela. Também no bairro dos Covar. Um abraço lá contigo, Alpete, a dona Tereza, a doutora Fanha, também contigo, A nossa televidão, a transmissão da Papo TV, no YouTube, lá no bairro do Curitizal. Cumprimentar também a Angela Ribeiro, lá em Darocher, na costa do Atlântico, lá no sul da França, ela, o Enzo, o Theo Enzo que fez aniversário. Foi o Enzo, foi o Theo Tem que fez aniversário é, no início da semana. Cumprimentar também a grande que está lá em Anideu, na região metropolitana da capital paranense de Belém do Pará, o Nica, o Nica também curtindo a Fato TV, na lá... lá em Santarém. Aí está a equipe do trem Esportivo clube, que vem a campo com o Vitor. Igor Rubran, de volta é futebol. Conhece destreando o no treino esportivo. Luiz de Mar com a 4. Caio com a 6, com a meia 12. O atorio regulativo, de... o clube ali pulsando também aí. Alegendo a plaqueta da mapação secreta de 2024. É isso aí. O Leroy com a 5. O Luiz com a 7. O Dudu com a 8. O Tássio com a 10. Pedro com a 11. E Aleilson com a 9. Esse é aqui, o equipe do treino esportivo do Aqui do oratório com o Felipe, com a camisa número 1, um, o Carlos com a 2, o Léo Japão com a 3, o Reis com a 4, o Tiogo, aliás, o, é, só com é o dedo, ele a lateral esquerda, o Diogo está com a 5, o Nebra com a 7, o Batu com a 9, o Almiro com a 11, o Rivaldo lá na esquerda com a 14, o Rivaldo com a 19, e o Igor com a camisa número 20. Nós temos o um trio de atletas, estou aqui do meu lado, aqui está o Isaac, Isaac de Seja bem-vindo, Boa noite. Boa noite, boa noite, Zeca Rocha. Boa noite a todos os nossos telespectadores que estão acompanhando a nossa live. Promessa de um jogo de bola e o trio de arbitragem para esse jogo é Samuel Santos, o assistente número 1, um, Luan Patrick, e o assistente número 2, é Inácio. E o, o trio CBF, viu, Trio CBF. E aí o quarto árbitro é o S.G. lá do Mazagão. O árbitro central é Samuel Santos. Samuel Santos. Samuel Santos, portanto, árbitro da FIPA ou da CBF? Árbitro da CBF, Samuel Santos. Será o mediador desse grande confronto. O trio todo, né? O trio todo da né, é CBF. Ok. Os dois da equipe é lutando aí pela ponta da tabela. Quem venceu hoje é o jogo é um oficial porque o Fernando? Eu preciso ver se manter na ponta da tabela. Depois que o Santos pegou, o Impireia todo mundo tocou com a boca atrás da orelha. A expectativa de é muito grande. Rolou a bola, a bunda tocou, já rolou a bola chegando aqui. Na zaga central, um pão, o um com zagueirão. Léo Japão, já deu uma escada aqui com o Nebra, do lado direito. Ajeitou com a bunda. Pegou aquele mascando por ali, o ouro preto. O a minha cabeça é aquele me... O clube ali com o garotinho da placa número 5, o que é o Levi, deitou o espetáculo lá no melhor, a bola saiu pela linha de lado, e arremesso manual para a equipe do oratório recreativo clube. É Detalhe da para o amigo torcedor que está ligado para a gente na nossa live aí. Uniforme um do oratório muito bonito, diga se de passagem, mas para a gente que transmitir para o torcedor, que quer ver o número da camisa, não tem como. Olhem na imagem. E com, né? A gente tem que ir aqui no olhômetro mesmo, pra tentar identificar. Acho que a gente já conhece, né? Alguns jogadores, quando nós estávamos transmitindo outros jogos, vai dar pra identificar alguns jogadores, mas a numeração da equipe do oratório deixou a desejar em uma uniforme muito bonita, viu? É? Maravilha. O uniforme muito parecido com o CSCA da Lagoa, muito parecido com o uniforme do Paisanjú. Esse 4-grúde ali do Paral, né? Porque toda caída ali no, né? no gramado sofreu as faltas Falta marcar no o Vem lá do lado esquerdo, então ele joga pela, o Dorito joga pelo lado esquerdo, vem aqui do lado direito para fazer a cobrança. Tá, a falta né? então está se recuperando o Dorito. Lembradinho é, no camisa número 10 do Santos, do Tremes, do tipo Clube Tasso. Oi. Tá, Também tá o homem para fazer a cobrança. Vai mandar o Dorito. Apareceu de surpresa por ali O René meteu a cabeça na bola Ela passou com muito perigo Assustou ali o goleirão Vitor Da equipe do Treino Esportivo Clube é, Assustou Assustou ali o goleirão Vitor é, O Treino Esportivo Clube que vem com duas mudanças Para esse jogo Traz de volta o Zagueirão Rubran O Brasqueira que tem já História no futebol país Também é campeão ano passado é é do a, equipe do... Do... É a equipe do treino e saindo aí do time o Daniel Felipe né que era o outro zagueiro. E no meio campo saiu aí o Neto, de Tcholinha, para a entrada do... do jogador Tássio, camisa 10. Olha a cabeçada do Pedrinho Foguete, a bola foi se perdendo pela linha de bolo. É só tiro de neto para equipe da locomotiva, aliás, da equipe do Oratório Recreativo Clube. Bom, azul do bairro de Santa Rita. Está saindo jogando ali. O zagueirão, o Léo o Japão, ele o inglês aí. O goleirão Felipe bate na frente, já chegou metendo o peito na bola ali, o Rubrão. Deu uma ajeitadinha, a bola sobrou. Para o Ricardo, mandou no Neverton. Disparou o Neverton. Opa! A galera fez a volta, ali no Rubrão, cima do Neverton, o professor samuel disse que não foi nada. Passou o batido já, para o outro lado ali, no Gilmar, no Branco, no Gilmar. Lá na, lá na direita volta tá ali no setor da minha vida se ali com um o garotinho que é era ive ali olha do, do vai trocando no evento e fazendo a tabelinha já que tocou no alailson abriu aqui no lado não tem outro carte ou viva carrega levantou no cima do pau faz uma na direita vai bater tá aí eu tinha uma ajeitada chegou a saca rasca ele o meu japão Vai tirar mais uma no ataque da peguei da locomotiva do tiro do vale dobre chega ali no um seguirão um chumar. E o Marcelo, o Caíque, que está na esquerda. O Caíque vai tocando, vai retornando ali. O Júlio passo, passou a marcação. O Zé o conselho do pau. o do Dur. Vai chegando com ele ali o Higro, a marcação acirrada para cima dele. O árbitro está dando arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. E sabe que esse começo de jogo já começou assim. O trem, o oratório, buscando o caminho certo, que é o caminho do gol, garoto. Exatamente, buscando o caminho do gol. O, o árbitro Samuel veio dar uma chamada aqui no jogador Neverton. E aí, Zeca, o trem está propondo o jogo, né? O trem tá propondo o jogo. E aí, vamos ver no, no decorrer do jogo de que forma vai se postar esse oratório aí que nos últimos jogos tem enfrentado um pouquinho de dificuldade com seus adversários. Olha o goleiro o Felipe já bateu no comando de ataque ali, tentando o Abuda. A bola vai sobrando ali o setor da minha cancha. Espirrou, chegou no, no Rubran. Domina o Rubran. Já chama o Tassio. Almeida Tassio. Vem carregando a bola. Vai fugindo da marcação. Abriu pro Pedrinho. Pedrinho foguete. Cortou o lado de dentro do facão. Meteu na grande área. Subiu a bandeira. Subiu a bandeira, marcando impedimento ali do Dudu. Lá pelo lado direito, impedimento marcado. Fração marcada a favor da equipe Oratoriana. Vem chegando ali o goleirão Felipe para fazer a cobrança. 0x0 zero zero é o placar do jogo. Léo Japão do lado dele, o Alailson, comandante de ataque, o homem-gol da equipe da locomotiva. Também paquerando ali a cobrança do tiro de meta ali do goleirão Felipe. Ele já abriu aqui para o garoto. Reis, o rei manda no comando. Olha, o Neverton tentou uma lambretinha por ali, a bola saiu pela linha de lado. É arremesso manual para a equipe da locomotiva do bairro Proletário da Cidade, o bairro do trem. Está chegando ali o Kaique para fazer a cobrança. Ele mandou para o Lailson. A briga boa lá pelo lado, pelo lado esquerdo ali. Chegou o Levi, dá um tapa na bola. Melhor para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Domina ali o garotinho, que é, é o Diogo com a camisa número 5. A bola vai voltando aí para o goleiro Felipe. Olha lá, isso faz pressão. Felipe bate no comando de ataque. Olha a bola para o Disparou o Everton Chegou na bola. O Abuda foi para a área. Preparou o cruzamento no Abuda. Ajeitou pro o Edson, para o Ricardo. Mandou no segundo pau para Almir. Chega. Firme na marcação. O zagueiro Reis. Ele manda para longe, afasta o perigo. Aliás, o zagueirão Gilmar, tirando da zona da Grêmio, mandando para a linha de lado. Remesso manual para a equipe oratoriana. Já cobrou ali o Rivaldo. A bola vai chegando aqui para o Reis. Vem subindo o zagueirão, está ali, vai ajeitado. Aí vai bater. bateu de longe a bola, foi embora. Linha de fundo, é tiro de metro. O torcedor ainda quietinho na arquibancada, mas o jogo... Pegando fogo lá no gramado, Isaac. Pegando fogo, né? Pegando fogo, sem dúvida nenhuma. A equipe do Oratório agora adiantou as suas linhas. Procurando mais aqui, sempre pelo lado direito, o Neverton, que é uma válvula de escape aqui para a equipe do Oratório. E aí se defendeu como pode na tentativa ali o Léo Reis. Mandou longe do gol, mas tentou pelo menos. Segue o placar do jogo. Zero trem, zero Oratório aqui no estádio Milton de Souza Correia. Uh, o é valendo Arrasco. liderança da competição, né, Zeca? Se uh, houver uma vitória para o oratório para o trem, eles assumem a ponta da tabela ou o independente continua isolado? O oratório vencendo, ele passa aí. E o trem vencendo tem que ver os critérios, né? Porque ele iguala. Se o trem vencer, ele iguala em número de pontos aí do independente que joga na terça-feira, Zeca. Olha a equipe do oratório com o Levi, aliás, com o garotinho da placa números 11 por ali. A bola vai sobrando para o Alailson. Ah, vem Alailson, é bom de bola, foge da marcação. Ajeitou, bateu de longe, o chute saiu. Mascado por ali do garotinho da camisa número 8 do Dudu, linha de fundo. Tiro de meta, chute de três dedos de fora da área ali do Dudu. A bola pegou o efeito, Vou embora. Linha de fundo, tiro de meta ali para a equipe do Oratório Recreativo Clube. A equipe Azul Celeste. Alve Azul. Podemos dizer assim, Isaac? Podemos, podemos dizer assim. é criada o bicolo. bicolo. criada pela juventude oratariana do bairro Santa Rita, né, Zeca? Olha o Tácio linda jogada do Tassio! Mas o Aves já havia parado o lance, marcando uma irregularidade ali. Lá no setor da minha cancha, bem no círculo central da meia cancha, ali do meio de campo. E está dando bola parada ali a favor da equipe da locomotiva do bairro do trem, do Rubro Negro Amapanense. Já cobrado. Cobrado ali por Levi. Levi volta ali pro. É o Rubran. Rubran que abre aqui pelo lado esquerdo. Olha onde o Rubran está. Já mandou pro Levi. Domina Levi. Gira lá no lado direito pro zagueirão Gilmar. Domina Gilmar. É dois zagueiros esquerdo o trem tem. No setor da zaga, na, na zaga central. O Gilmar aqui esquerdo é canhoto, o Rubran também é canhoto. É uma zaga só de canhoteiro, Isaac. É tá uma dificuldade um pouco mais aí para o domínio do, do Gilmar, né? Que ele tá lá pelo lado direito. Mas tem muita qualidade, conhece muito do futebol. Acredito que vai sair legal aí na ausência do zagueiro Daniel Felipe. Foi para Campo campa aí o Rubran, reestreando no trem do Esportivo Clube. E também o capitão ali, que é o Gilmar. Que maravilha, a galera, curtindo com a gente. Quem que tá no site aí, no chat aí, a ah, Yuli tá ligando com a gente, o Gabriel também, o Roberto Moraes, a Jane Jordão torcendo pro trem. O Enzo está torcendo para oratório. A Érica tá torcendo para o oratório Roberto Moraes. Que tá, maravilha. Tá perguntando uma... aqui qual é o, o maior aí: é o trem ou o oratório? Em número de títulos, o Trem, ele é maior, tem o maior detentor de títulos do que o Oratório. Que maravilha, galera, lá em Francisco Morato, no Interlo de São Paulo, curtindo com a gente. Obrigado a galera por lá, lá da Excelsor, manutenção. Olha lá, Wilson, olha o Dudu, tentando a tabelinha por ali. Aliás, era o Pedrinho Fugues, de bola mandada no ataque ali. Pro Abuda, passou pelo Abuda, ficou fácil ali por Rubram Dominou o já tocou ali no Tássio. Kaique abriu aqui no lado esquerdo, vai recebeu o ala esquerda Kaique. Já mandou no comando de ataque para o Pedro Foguete, ligou o motozinho, chegou por ali o Léo o Japão, estava sozinho o Léo o Japão, se precipitou, mandou para linha de lado, é melhor prevenir do que remediar. Ali não, ficou indeciso, mandou é, ele a para o lado. Ele saiu lá do lado esquerdo, né? ultrapassou até a linha de marcação do Léo Reis ali e veio tirar essa bola aí. Jogo que segue, Zeca, 0x0. Jogo bom, né, que no comecinho. Que maravilha! Olha a bola dominada ali com o zagueirão Gilmar. Gilmar girou lá pro Igor. Tem tanta tabelinha. A bola chega ali no setor da frente. Vem, vem, vem tabelando. Olha o Tássio. É bom de bola o Tássio. Já arredondou ali pro Dudu. Já mandou no comando de ataque para ninguém, garoto. Mandou errado, aliás. Foi o lateral direito o Igor tentou abrir da direita para a esquerda. O Kaique não chegou, a bola saiu para ele linha de lado. Arremesso manual para a equipe bicolor do bairro de Santa Rita. O árbitro está dando apenas arremesso manual para a equipe oratoriana, para o azul do bairro de Santa Rita. Está chegando ali o ala direita, Ricardo, com a placa número 2. Prepara-se, Ricardo, para fazer a cobrança do arremesso manual. Ele tentou por ali, chegou ali, o Kaique afastou o perigo. A bola vai sobrando. Tá parado o jogo, tem jogador caído no gramado, o árbitro tá parando, o professor Samuel tá parando o jogo, tá paralisando, vai chamar o departamento médico. O que aconteceu ali? É o Abuda que tá caído ali no gramado, hein, Isaac? Tá caído, tá caído ali o Abuda, quando subiu ali, subiu os dois jogadores num choque, acidente de trabalho, né? Caiu ali o Abuda, pior para ele, tá se contorcendo em dor ali. Vai entrar o departamento médico da equipe. Machucou o braço, machucou. Acho que tem que chamar o oratório. departamento médico. O cara tá sentindo muitas dores no braço. Vai dar para levantar? Vai dar para o jogo, Abuda? Vai para o jogo, Abuda? O Rubran foi lá, deu uma forcinha para ele e o Abuda tava ali. Sentindo dores no braço. Já tá tudo ok com o Abuda. O Rubran ajudou. Olha o Tasso. Aspetou lá no lado direito. Olha o Edson chegando. Vai chegando o Almir. Domina o cabelo do Almir. Ele dominou ali pro Rivaldo. Vem na dividida. O Almir vem dividir. Olha, o Almir deixou redondinha. Limpou a jogada. Chegou a marcação. Marcação forte ali da equipe do treino Deportivo Clube ali com o Dudu. A bola vai, vai ficando aberta. Bem aberta aqui pro Neverton. Tá vem o Neverton? habilidoso Já tocou ali no Abudo. Experiente é Veterano Abuda. Prendeu. Chamou a falta. Vem o Rubran. Aí, Rubran. Chegou espanando, mandou pro Almir lá do outro lado. Olha o oratório. Tentou no Rivaldo. Rivaldo veio por trás, fez a carga, falta marcada. Falta do Rivaldo. Ele veio por trás ali, fez a carga ali para cima do lateral direito. O Igor. Muito bem, o professor Samuel em cima do lance. Marcou a infração. Isaac, tá gostando do jogo, garoto? Eu tô gostando, sim. O um jogo bem movimentado, jogo laicar. O árbitro Samuel, né? O árbitro experientes, dos mais experientes do quadro de arbitragem da Federação Mapaense, compõe também o quadro de árbitro da CBF, tem apitado alguns jogos da série D, da série C também aí, acompanhado muito bem aí pelo Luan Patrick e pelo Inácio Barreto aí, os dois, o trio de arbitragem do jogo de hoje por enquanto conduzindo muito bem o jogo, mas aquela máxima de futebol que diz que árbitro e goleiro, a gente só elogia quando termina o jogo. Que maravilha. Olha, mandando um abraço para o Enzo Vinícius, está lá em Feira de Santana, na Bahia, torcendo pelo oratório. Ele e toda a sua família. Família do Almir, garotinho da placa número 11, lá pelo lado esquerdo, no ataque da equipe oratoriana. A bola dominada ali com o garotinho Ricardo. Ele volta ali por vez. Tenta o passe longo para ninguém. A bola vai ficar fácil, fácil ali para o domínio do goleirão Vitor. Futebol show, futebol emoção, deixe o seu like, Vai se inscrevendo no canal da FAF TV, e mande nos dizer de onde você está curtindo aí o Amapazão Secred 2024. A bola chega ali com o garotinho da placa número 5, que é o Levi. Levino Rubran. Vem receber ali o setor da minha cancha, agora sim, é o Tasso que... A recebe já, girou pro Levir. Tá bem Levir, toca no Tássio. Bem fechadinho o meio de campo da equipe, bem organizado o meio de campo da equipe do treino Desportivo Clube. Olha a bola pro Pedrinho. Vai chegar o Reis com ele. Pedrinho domina, prende. O Rei vem por baixo, dá o bote e manda a bola pra linha de lado. Arremesso manual, o que aconteceu lá com o Reis? No que ele tem, que ele deu o bote, né? Ele... Acabou se chocando ali com é, o quadril ali do, do, do Foguete, né? O Foguete que tem sido uma aposta do professor Sandro Macapá. É, ele é lateral direito de origem. E aí o Sandro coloca ele de ponta aqui, porque tem muita velocidade. E é um jogador versátil, Não é à né? toa que o apelido dele é Foguete, né, Zeca? Se adaptou muito bem ali pelos, pelos lados de campo. ali. tem muita força, muita habilidade e muita explosão. Olha o Kaique que mandou na área. O Ricardo tirou. Vai brigar lá no alto, lá o Abuda. A bola vai chegando ali com o zagueirão Gilmar. Domina Gilmar. Ele volta lá no campo de ataque. O goleirão Vitor. Vitor sai jogando com o Rubran. A reestreia do Rubran na zaga da equipe do Trem Esportivo Clube. O veterano Rubran. Olha a bola dominada ali com o Levi. Levi volta no Rubran, no Gilmar. O oratório todo fechadinho aqui atrás. Bola aberta lá no lado direito, para o lateral direito, Igor. Igor soltou ali no setor da meia cancha. O tássio recebe, toca no Levir. Levir está livre, leve e solto. O Kaique aqui pelo lado esquerdo. Soltou no Kaique. O Neberton já encostou, deu o um bote mandou para a linha de lado. É arremesso manual para a equipe da locomotiva do bairro do Trem. Olha o Kaique tentando a tabelinha ali com o Alailson. Não foi legal a tabelinha. O Kaique mandou direto para a linha de lado, arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Olha o Neverton tentando escapar. Veio por baixo o Kaique, o Neverton mais uma vez caído ali no gramado. A lavadeira da equipe do Oratório tem um trabalhão danado com o uniforme do Neverton. Peixe por outro, ele tá caído ali no gramado. E vem o Almi! Vem lá do outro lado, o garoto lá da Feira de Santana. Ele o Almi, che... né, Zeca? Que na, na partida passada ele ficou de fora, entrou no segundo tempo. Aí o técnico viu a necessidade de colocar de novo aí o Almi. Camisa número 11. Vem ele pra cobrança, Zeca. Mandando um abraço a galera lá em Minas Gerais, em Divinópolis, em Minas Gerais. Olha a bola subindo por ali. Vai sobrando a Buda! Ajeitadinha para trás ali, numa pancada ali do, ah, do garotinho Neverton, aliás, do William. A bola foi embora para a linha de fundo. Tiro de meta. É tiro de meta para a equipe do trem desportivo clube. Está ainda ali o zagueirão Gilmar. Ele toca de lado ali para pro lateral, o pro lateral direito, o Igor. Tentou mandar no comando de ataque bola o Olha o Almir dominando no peito ali, o garoto de Feira de Santana, o baiano de Feira de Santana. Tentou o lançamento para o William. Dispara o William. Chegou o Gilmar, protegeu. o toda da minha cancha, olha que protegida legal, hein? Deu o corpo, eu acho que é o Tássio que está por ali. Ele tenta o passe longo para o Pedro Foguete, a bola não chega no Pedro. Olha o Neverton. Pedro roubou. Ganhando o primeiro, ganhou do segundo. Vai tentar a tabelinha ali com a Lailson! O Dudu tava no lado dele, ele tentou no calcanhar por ali, errou o bote. A torcida protestou e a bola saiu pela linha de lado. Tem arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Bora lá, Léo Japão! Colabora aí com o Gandula, garota, agora sim! Dá para ver a numeração dessa camisa do Oratório aí, parceiro? É difícil, né? É isso aí. Caiu. Quem caiu? A tá caída ali do jogador da equipe do trem do Treino Esportivo Clube. Vai ser atendido ali o jogador polaco. É tá o tá polaco caído. que desabou. No... O que aconteceu com o polaco, hein? Desabou ali no meio da linha do Equador, no círculo central do campo de jogo, no grande círculo. Enquanto isso, enquanto... O Polaco está sendo atendido, os jogadores aproveitam para dar uma reidratada e conversar com as suas comissões técnicas. Mas enfim, Isaac, o jogo é agradável até o momento, não? É um 0 a 0 zero agradável, né, Zé, Um 0x0 onde as duas equipes estão procurando né, o, o gol. Não tiveram ainda aquela chance clara. É, as escapadas do trem sempre aqui pelo lado esquerdo de ataque com o Pedro Foguete. E as escapadas do oratório, também aqui pelo lado direito, de ataque do oratório com o Neverton. São os dois que têm movimentado bastante aqui até no Ela momento é, do São jogo. as válvulas de escape, né? O Neverton é, pelo oratório dois, né? e o Pedro pelo lado da equipe do, do trem desportivo, clubes. Essa é a aposta do Neverton do professor Serginho Tanaka e o Pedro Foguete do professor Sandro Macapá. 0x0 zero é o zero placar do jogo, já estamos com 20 minutos, já chegamos aos 21 minutos. Primeiro tempo de jogo, 0x0, zero zero. chega Rubra, chega rasgando por ali. Olha a bola da briga lá no alto, o Alaílson com o zagueirão Reis. E já cobrou ali pro lateral esquerdo, olha que pichotada, hein, garoto ali, do Rivaldo. Tentou passar de lado ali pro Almir, isolou, mandou direto pra linha de lado, arremesso manual. Para a equipe do trem desportivo clube o Rubro Negro do bairro Proletário da Capital. Olha a bola saindo ali com o zagueirão Rubran. O Kaique está bem aí no lado, Rubran. Precisa te avisar daqui. Ó. Ora, Kaique. O Kaique está devendo, hein? Ainda não acertou nenhum passe. Bora, Kaique. Capricha aí, garoto. Mandou na direção do Alaílson. Errou novamente o passe. A bola vai chegando ali no meio de campo. Vai o Abuda para dominar dominou a olha o Alayuso passando, ele mandou no Alay... aliás, no Neverton, Neverton chegou na frente, dominou, limpou, brigou, chega a cair, que tira mais uma bola, espirra, calar no setor da meia, olha que linda, que lindo voleio ali do zagueirão Gilmar, e a galera gostou, sensacional, já tem movimentação no banco de reserva da equipe do Trem Desportivo Clube. O Léo Japão já tocou no lado, lá vem Léo Japão com a bola dominada. O Reis está aberto aqui no lado direito, ele tocou no Neverton. Tentou o drible ali para cima do Kaique, a bola resvelou ali no Kaique saiu pela linha de lado. É arremesso manual para a equipe do Alve Azul, da equipe bicolor do Bairro de Santa Rita. A equipe listrada de azul e branco, camisa da equipe do Oratório Recreativo Clube. O Léo já espetou lá no lado, ganhou do Burrivaldo. Valdo chama ali pra tabelinha. O garotinho que é o William. O Igor aparece. A movimentação. Zeca, Oi, diga. Olha, Zeca, não vai dar mais pro polaco, viu? Polaco é, não vai dar mais para ele. Sentiu ali pelo meio-campo. O Rogério Feijão já tá preparado aqui, camisa número 15, para entrar na equipe do trem Esportivo Clube. Segue o um jogão de bola: zero pra locomotiva, zero também pra Orca Demolidora. Olha o. O oratório recreativo do clube chegando. Olha o Abuda. Dominou. Vai encarar. Vai na linha de fundo. Olha o cruzamento. A proteger. Saiu o goleirão Vitor. Foi lá no alto. A torcida gostou. A defesa do Igor. Sensacional, uma jogada do Abuda. O que está acontecendo ali? O professor Samuel mandou parar o jogo. Ele está atravessando todo o campo. Vai lá com o goleirão. Felipe, da equipe do Oratório Recreativo Clube. O que, que é isso, Samuel? Para o jogo para chamar a atenção do goleiro. O tempo vai passando. O Feijão tá louco para entrar. O Polaco já foi para o departamento médico. E o professor Samuel né, paralisa o jogo. Vai dar amarelo, viu? Vai ter amarelo para quem ali? Vai dar amarelo. Tá com o cartão na mão ali. Ele vai... Voltou... Anotando que ali, o Samuel. Enquanto isso, o feijão tá no campo de jogo aí no lugar do Polaco. Não deu pro polaco. Agora sim, é todo um protocolo, né? Que o Samuel teve que cumprir. Ninguém entendeu. O torcedor ficou por entender. Não, o torcedor o ficou terra... sem entender porque o Samuel saiu aqui da área do trem, foi lá na área do goleiro do oratório, deu uma bronca nele e voltou com o cartão na mão. Não levantou o cartão, não mostrou para ninguém. Até o que a gente viu aqui com 24 minutos de jogo. Tá vem um o trem desportivo clube com o Dudu. Tentou enfiar ali no comando de ataque. O âmbito da partida já marcou uma infração ali para cima do feijão. Olha a bola aberta lá pro lado direito. Pro Igor, vai na linha de fundo, cruzamento na área. Olha a cabeçada, vai entrando! É gol! Olha o gol! Pedro Foguetes! Oh! Golão, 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 golão É da locomotiva do bairro do trem Pedrinho Foguete no cruzamento do Igor lá do lado direito da linha de fundo Foi lá no fundão E olha aí a jogada sensacional do Igor Mandou pro segundo pau Olha o Pedro sensacional Foi lá no último andar pra cima do zagueirão do zagueirão Reis Cadê o Japão? O Japão não estava por ali. Não deu para o goleirão Felipe. Bola para dentro do Coreto. Sai na frente a locomotiva do bairro do trem. Sai na frente o Ruburudego e Pedrinho Foguete. Metendo a cuca legal na bola. Vencendo o goleirão Felipe. Agora, trem 1. Um. Oratório zero. Gol legal, hein, Zaque? Gol legal, gol legal. Gol legal, bem trabalhado lá pelo lado direito. O Igor cruzou muito bem. O Léo Japão tentou adivinhar a jogada. Ele saiu um pouco mais da onde é, ele tinha que estar. Não acompanhou. E aí o Pedro Foguete veio na costa ali do Léo Reis e fez o gol de cabeça. 1 a 0. Olha o Alailson! Vai ser expulso o cara. Olha o sururu que aconteceu ali. O Léo Japão veio pra cima do Alailson. jogadores do oratório foi lá, pegaram o Alailson por detrás. Tá lá, o cara já tá de boa. O que tá acontecendo ali? Vamos dar uma olhadinha aqui. O goleirão Felipe vem conversar com o Alailson. jogadores do oratório também conversam aí com o Alailson. O Abu, da ainda se explicar. O árbitro da partida não tomou uma decisão. O Gilmar por ali, o Igor também. O, o... placa número 10, o Tássio, também o Abuda, por ali. Fora da imagem, é. ele está mostrando ali pro árbitro. Estourou ali o, o, os lábios, ó. Está mostrando lá. O Diogo, o Diogo, capitão número 5, Diogo. Diogo. Capitão número 5 aí levou, segundo ele, uma abraçada ali do, do Aleilson. Camisa 9, vamos ver qual vai ser a atitude do árbitro. Samuel Santos, ele é CBF, viu, Zeca? E ele está consultando o seu quinteto de arbitragem para tomar uma decisão. Jogadores do oratório faz uma pressão ali para cima do professor Samuel, querendo um cartão amarelo, quem sabe um vermelho para o Alailson. O Alailson fazendo um frevo danado ali. Jogadores do oratório não gostaram muito, não. Tentaram pegar o Alailson. Ele deixou o braço. Pegou ali. Na boca do camisa número 5 do Diogo, tá tudo ok? Tá entre, tudo... entre eles dois, tá tudo ok, né? Vamos ver com o árbitro, com a atitude que o árbitro vai chamar, porque o quarto árbitro já chamou aqui, o Samuel Santos. Aqui, ó, tá chamando aqui o Samuel Santos, tá na sua tela aos 28 minutos. Tem treta, Zeca, aqui no Zerão. Pois é, então, a gente não vê nenhum sangue saindo ali dos lábios, ou da boca, ou da cara, da face ali. O que é que ele vai tomar ali? Os jogadores ficam. Ele vai, querer dar... ele vai querer expulsar o alailson Agora o Aleilson. Olha, tá... te... Aleilson, o nome do camarada. como É, é A... Aleilson. Aleilson? Aleilson. Aleilson. Não dá para chamar só o Ale? É. Que nome. Hein? Vou é. te encontrar. Professor Samuel Alê. Bora ver o é que ele vai tomar, qual é a decisão que ele vai tomar? Tem que, tem que tomar a decisão, o professor Samuel. Ele estava bem próximo ao lance. Amarelou? Ó, até agora nada, até agora não amarelou para ninguém, não chamou ninguém. O, a, o quarto árbitro que está sofrendo toda a pressão. E com isso o Samuel vai complicando a sua arbitragem, que ele não toma nenhuma. É, ele decisão. Tem que to ele tem que tomar Aí, responsabilidade. É. Ele tem que tomar a responsabilidade para si. Tem que chamar, né? porque quem tá sofrendo aqui é a pressão porque é o quarto árbitro. o árbitro Agora... tá lá embaixo, ele não tá vendo, não tem um VT para ele ver como é que foi a jogada. A não sei que ele venha aqui no estúdio da Faf TV para ele ver realmente o que aconteceu. Ele vai chamar o Aleilson. Al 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 em particular meteu a mão no bolso. Bora ver o que ele vai fazer. Marilou e vermelhou. Amarelo e vermelho. Amarelo pro Léo Japão. Que não tinha nada a ver com o lance, que ele não estava lá. Quem estava na jogada era o Diogo. E cartão vermelho para o Aleilson. Camisa 9 da equipe do Treino Esportivo Clube. Os árbitros que ficam lá embaixo, eles têm esse poder de chamar tem. os juízes, Olha. Eles são auxiliares. Eles são, eles são assistentes. Ó, a pressão que está levando o quarto árbitro aí. Eles são assistentes, né? Ele tem que. Mas ele está com rádio de comunicação também, que está em constante comunicação com os dois assistentes. Tanto o Luan Patrick quanto o. O Inácio. Quem estava mais próximo aqui era o Luan Patrick. Mas os dois ali estavam em cima ali. Porque o, o árbitro da partida, o professor Samuel, ele não tomou nenhuma atitude na hora da jogada. Quem chamou o árbitro para informar que o Alaílson via pego lá o, o camisa número 5, é, o Diogo, foi o árbitro reserva que O Alaílson sai dali e da vida conversa ainda, fica conversando ali com um dos árbitros, pegou. Bom, hoje em dia acontece, você não pode tocar no jogador, ele faz o um cinema danado. O Zé que o cinema danado foi muito legal, o Alaílson foi até expulso do jogo. O 30 com menos um jogador, agora com apenas 10 jogadores, perdeu o seu atacante mais habilidoso, Isaac. Vencendo o jogo, né? Vencendo o jogo no lance ali. Um lance que acontece no futebol, né? Quem pode crucificar aí o Aleilson. Mas é um lance que acontece no futebol. Segue o jogo de bola 1x0 para a 0, pra equipe do Trem Esportivo Clube. O gol foi marcado pelo Pedro Foguete. E aí nós tivemos um, um tempo parado aqui no jogo. Segue 1x0. É isso aí, torcida brasileira. O Mapazão Ciclade 2024. Bombando aí na sua telinha. Sobrou a zaga, olha o trem, vai vencendo por 1 a 0 Colocou na frente ali o Garotinho, camisa número 11, o Pedro Foguete, a bola vai sobrando lá na ala esquerda. O Rivaldo, o Rivaldo volta no Reis. Tocando bola a equipe oratariana com, um, com um jogador a mais. Essa possibilidade de empatar o jogo de até virar, e o trem também. Pela capacidade técnica e habilidade dos seus jogadores. Pode até aumentar o placar aqui no estádio Milton de Souza Correia. Olha, chegando a equipe rotariana. a bola vem chegando aqui no lado direito, aqui com o Ricardo. E o Ricardo na tabelinha. Tentou no Neverton, devolveu no Ricardo, mandou na área. Rubran. zagueiro Rubran, meteu o pé por ali, interceptou a bola, mandou para a linha de fundo. Tem escanteio para a equipe rotariana, oratoriana. 32, 32 cravados da etapa primeira. Trem 1. Pedrinho Fugate, oratório zero, olha o Almir, o baiano de Feira de Santana chegando para fazer a cobrança. Está autorizado os jogadores agrupados. o Léo Japão e o Resto foram para a área, os dois zagueiros. Olha a bola bem no segundo pau. Subiu por ali o zagueirão Gilmar, sensacional. Vai bater daí, garoto. Ajeitou, bateu, pegou na costa ali. Tásio, a bola vai espirrando, vai embora na linha de fundo. Vem escanteio novamente. É o segundo consecutivo da equipe bicolor do bairro de Santa Rita. A equipe do Oratório Recreativo Clube. Tá chegando o Almir para fazer a cobrança. Capricha aí, garotinho. Tá vendo um bombaiano lá de Feira de Santana, mandou no segundo pau. Subiu a zaga, subiu lá no alto. Absoluto goleirão Vitor. Fez a pegada, não deu o rebote, tem jogador do trem caído ali no gramado. É uma questão de ajeitar ali a proteção. Tá tudo ok ali com o zagueirão Gilmar. O goleirão Vitor vai ganhando o tempinho. O trem vai ganhando por 1 a 0: 34. 34 minutos. O jogo agora. O oratório com essa vantagem numérica, e o trem com menos um. que é que o trem tem... Que tomada! Qual é a atitude que o professor Sandro tem que tomar Isaac já tem mais mais treta ali é tá caído o Pedro foguete o professor Sandro ele tá ali olhando experiente que é né ele já vai fazer ali duas linhas de quatro deixar apenas um ali fazendo aquele trabalho ali que eu acredito que seja o feijão que já tá lá olha centralizado Pois então, perdeu o Alaiosso. Olha a bola, vem chegando, vem o Pedro Foguete. O hábito não foi na dele, ele tentou cair, cavar uma volta por ali. O hábito não foi na dele. O torcedor protestou. O jogo seguiu. a tiro de merda para a equipe oratoriana. Vem saindo por lá, pelo lado canhoto ali o Léo Japão. E toca no Rivaldo. Agora sim é para Léo. Vem com ela dominada, vem a equipe do oratório saindo com o Diogo. O homem que causou a expulsão do Aleilson. Diogo, né? O Diogo, camisa e... número 5, e olha o capitão. E quem acabou levando o cartão amarelo foi o Léo Japão, né? <laughs> pois é então, né? O Léo Japão tomou o cartão amarelo por reclamações. Olha o, ne... o Neverton, o baiano Neverton. Ele domina, a bola vai chegando aqui pelo lado direito, vem chegando a equipe oratoriana. Olha a bola na costa da zaga do treino esportivo clube. Prendeu, segurou, boa jogada, vai no fundo. Chegou na hora certa o Levir. Essa mudança de posicionamento, o Levir passou a ser o volante e o Tasso passou a ser o cara da criação. Uma mudança bem acertada ali do professor Sandro... É Sandro Macapá o nome do cara? Sandro Macapá. Técnico da equipe... Na locomotiva do bairro do trem. Olha a bola batendo na área. Olha a bola chegando para fazer. Vai bater. Bateu cruzado. A bola vai embora para a linha de fundo. Sabe quem tirou o, o gol do, do oratório, Zeca Rocha? Veja na imagem aí. Olha onde a bola bateu. Bateu no jogador do oratório. Na conclusão, ó, Olha o chute. Olha o chute. Ela vem. Pegou. Não, ela ia... Ela pegou ali e desviou no jogador do oratório e foi para fora. Tiro de meta, viu, Zeca Rocha? 36 minutos de jogo. a tá caída ali o Pedro Foguete. 36 minutos de jogo, o panorama é esse. O trem tá vencendo o jogo, mas tem um jogador a menos o seu centroavante, o, seu centroavante, o artilheiro Aleilson. Com essa vitória, o trem vai chegando a... a quantos pontos, Isaac? Vai a 12 pontos, o independente tem quantos pontos? O Independente também tem 12. O Independente joga no início da semana, lá para terça-feira ou quarta, contra o Santana, no Clássico do Porto. Olha o Almi! O Almi dominou, esticou demais. Chegou o lateral direito, o Igor ganhou. O Almi fez a falta falta marcada. Falta no um ataque da equipe do Oratório Recreativo Clube a equipe bicolor do Barril de Santa Rita. Está chegando ali o zagueirão Gilmar para fazer a cobrança. Se aproxima dele ali o Levi. O Gilmar dá uma segurada. É o Igor que está por ali. O Gilmar está bem no lado dele. O Rubran também orientando os seus companheiros. Usando toda a experiência ali o zagueirão Rubran. Vai chegar o Igor. Abateu ali para o comando de ataque na direção do Feijão. Ele subiu. Chegou o Léo, o Léo Japão para dominar. Ele já abre aqui no lado direito para o Ricardo. Ricardo no Nerverton. Toca, recebe, chega Rubran, acaba com a festa. A bola vai. Olha que linda! Chegou. lá vem a trama da equipe do locomotiva do bairro do trem. Prendeu, segurou ali o feijão. O Almir deu bote, roubou na dele e disparou lá pelo lado canhoto. Já deixou o feijão para trás. Tentou a tabelinha. Melhor pro Igor. Falta. O árbitro pegou uma falta ali para cima do Igor. Falta do Igor para cima do Almir. É isso, né, Isaac? Falta do feijão aí, Isaac. Ele, ele perdeu a bola ali. O Almir recuperou ele não teve o que fazer. Fez a falta pro desespero do torcedor da locomotiva do Treino Esportivo Clube. Vai vencer o jogo por 1x0. 38 minutos do primeiro tempo. Gol do Pedro Fuguetes Olha o Léo Japão tocando no lado ali pro zagueirão Reis. Ele devolve pro. Para Japão, pro Léo. O Léo, o Japão. Vai tocando a bola a equipe da Locomot. A equipe de Alve Azul. A equipe bicolor do Santa Rita ali com o zagueirão Léo. Léo no Reis. Domina a Reis no Neverton. Quem vai dominar por ali é o Pedrinho Foguete. Ele no Levi. Volta no Pedro. Linda jogada o Pedrinho. Boa, Pedrinho. Sensacional. Prendeu, segurou. Chegou o Diogo para ganhar e arredondar ali para o zagueirão Léo Japão. Léo pro Rivaldo. Rivaldo muito sumido do jogo. Não tem quase quem marcar e por ali. E continua sumidaço do jogo. Ele volta ali no setor da meia cancha ali com o Diogo. Ele domina, ele prende, chama o William. Tenta a tabelinha, mandou na direção ali do Abuda. Abuda prendeu o Maranhense Abuda, o experiente Abuda era tudo o que queria, né, Zé? To... levou um totó ali do Caíque, falta marcada. Você acabou de falar, né, o experiente a Buda, né? Ele parou na frente do marcador que veio com força desproporcional, fez a falta. É falta perigosa para a equipe do do é falta para a equipe do Oratório e o goleirão tá preocupado, ali o goleirão Vitor vem Almir para fazer a cobrança. 1 a 0 é o placar do jogo no é Mapasão Sicredi Série A. 2024, Zeca Rocha. 40 minutos. Quarentinha cravado, e etapa primeira. Tá chegando aí o baiano de Feira de Santana. O Almir. Com a torcida lá em Feira de Santana. Acreditando com oratório. Olha o Almir! Mandou na área. O Léo Japão estava lá no segundo pau. Meteu a cabeça na bola ali, o Levir, mandou pra linha de fundo. Tem escanteio novamente para a equipe. Do Oratório Recreativo Clube. É, vai para a cobrança ali, o, o Almir. O Almir, né? novamente, o Camisa não... 11 é o... Como a gente diz na direita do futebol, bate tudo a equipe do Oratório, né? O Oratório ah. pressiona, Zeca. Vem o Almir, novamente, para fazer a cobrança do escanteio. Agora, lá do lado esquerdo. Vem o Almir com a perna direita. Meteu uma curva na bola. Olha o Léo Japão brigando ali com o Tássio. Tentou dominar, o hábito já estava tá paralisando o jogo. Já estava paralisando o jogo ali o árbitro da partida, marcando uma falta ali para cima do zagueirão Rubram. E tomou, um chega para lá ali do Abuda. Falta marcada, o Kaique já cobrou. Já cobrou curtinho. Vai Kaique com a bola dominada. Essa bola é perigosa. Olha que chapelaça ali do. do lateral esquerdo, Kaique. Aí tabelando bonita a tabelinha do trem Esportivo o Clube. bola, manda, Mas o oratório se fecha todinho por ali. Lá vem o Ricardo. Mandou para a área. Rubram. Deixou redondinho ali para o goleirão Vitor. Ele já abre lá no lado direito. No peito o rival do Paulir. Almir abriu lá no lado esquerdo. Vai chegando por ali o feijão. Ele domina, ele prende, ele segura. A bola vai sobrando ali pro Léo Japão. Lá vem a equipe do Oratório Recreativo Clube. Léo tocou no William. Pra ninguém o Rubran consertou. Vai tentar o calcanhar. Que linda jogada. Bola com Tassio. Tassio no Levi. Respeitou pro Pedro Fuguete. Pra dominar no peito, Pedrinho. Deu uma vacilada. Bateu no muro e foi embora pra linha de lado. A bola fica ali no setor da meia cancha ali com o garotinho da placa número 11. Tem o Almir, da equipe do Oratório Recreativo, clube lá pelo lado esquerdo. Lá Vem o Almir com a bola dominada. Já chegou a marcação para dele, dele para cima dele ali do Dudu. Dudu no Urigo, no Feijão. Toca no Abuda. Abriu no lado direito pro Neverton. Passe muito forte, a bola foi embora para a linha de lado. É arremesso manual. A torcida do oratório quietinha, quietinha, não veio para o estádio. A torcida do trem ali vibrando. Com a vitória do rubro-negro do bairro Proletário. Tem arremesso manual para a equipe do Rubro-Negro do bairro do Trem, que tá ganhando o jogo e vai ganhando um tempinho. A cada bola parada, o trem aproveita para ganhar um tempinho. Olha o Rubran, aliás, o Kaique. Aí que dominou, prendeu, segurou, deu uma olhada. O Rivaldo vai mandar na área. Rivaldo mandou na direção do William. O William não dominou. A bola foi embora para a linha de lado, para a linha de fundo. É tiro de meta, Isaac. Tiro de meta, Zeca. Mandar um abraço aqui para o Israel, para o Luciano. O Luiz Antônio também tá ligado com a gente. Meu amigo Flávio Riberri, lá de Santana, é, tá ligado com a gente. O Roberto Moraes. O Kermio também, a Yuli, o Vinícius. Já pedi para essa galera aí agradecer, desde já, pela companhia aí na da, da nossa transmissão aqui pela FAF TV E pedir para se inscrever no nosso canal. Dá aquela curtida legal ali, dá aquele joinha e fortalecendo o canal. Só se inscreve lá e ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum lance do Amapazão Sicredi Série A 2024. A Ramone também tá ligada com a gente e a Rani Moura Lemos tá ligado e, a, e parabenizando pela transmissão Zeca Rocha futebol show futebol emoção é no canal faf TV cinco minutos de acréscimo nós temos nós estamos nós já estamos aí com praticamente 45 minutos tempo normal esgotado vamos até os 50 Isaac. Tá bom o tempo de, de os acréscimos, Isaac. É, esse tempo de acréscimo ele foi dado aí pelo árbitro devido àquela confusão, né? Que teve e culminou com a expulsão aí do Alailson, o, o, o centroavante da equipe do do trem desportivo clube. O professor já mandou, o professor Santos já mandou a galera aí do, do trem. Por aquecimento, viu Zeca? Vai ter mudança no, no treino esportivo clube. o clube. Professor não está gostando. Olha como ele está inquieto. Não está gostando nada, nada do que está vendo até agora. Está ganhando, mas está com menos um jogador. É isso aí, galera. Olha o, o Dovanel, o Nelzinho está lá em Curumbá, no Mato Grosso. Olha o oratório. Chegando por ali o Almir, o William. A bola tocou por último ali no zagueirão Gilmar. Foi embora para a linha de fundo. Tem escanteio para a equipe do Oratório Recreativo o Clube. Está chegando o Almir. Cabeludo Almir, garoto lá de Feira de Santana. Vai mandar no segundo pau. Cabeçada para dentro da área do Abuda. Acho que foi o Diogo por ali. Meteu a cabeça na bola. Ela foi embora braninha de fundo. Era o um Abuda mesmo, experiente Abuda. É, com, com essa numeração, a gente já falou para o amigo torcedor, a gente acaba confundindo, né? Porque o número, ó, não dá para aparecer. Nada, nada, e principalmente quando o jogador já sujou aí a parte de trás do uniforme aí fica isso, Zé Rocha. É isso aí, torcida brasileira, torcida do trem desportivo clube vibrando, curtindo a vitória. E o rubro negro do Barulho tem gol do Pedrinho Fuguete. Olha a bola subindo lá na cima. Vai chegando ali o Tássio. Bate bonito da bola, tenta uma enfiada lá no lado direito. Não tem ninguém da equipe da locomotiva. Fica fácil ali. Pra ala esquerda da equipe do Oratório, o Recreativo Clube ali com o Gilmar. Gilmar vai tocando bola, bola no Diogo, Diogo no Reis. Acerindo o zagueirão. Ultrapassa a linha de do gramado, o trem todo fechadinho no seu campo de defesa. Apenas o Dudu brigando ali no comando de ataque. É o Dudu que se vira por ali. Garotinho da placa número 8. Olha a bola chegando com o Diogo. O Reis está aberto aqui na direita, Diogo. Acelera, garoto, chegou no Reis, vai mandar na área, manda na área, Reis. Prendeu, segurou. Voltou novamente ali pro Diogo. Vai girar lá no lado esquerdo pro Léo Japão. O Rivaldo tá aberto lá no lado esquerdo. Demora demais o Léo Japão. Preferiu não abrir. Vai bater daí o Diogo. Bateu rasteirinha, mas já subiu a bandeira. Marcando o impedimento do Almir lá pelo lado esquerdo, Isaac. É, exatamente, tá marcado o impedimento. A... É, ainda desviou, né? Mas olha, Zeca, o panorama do jogo é saiu. aí. O professor já tá indo para que o jogo acabe, para que ele possa orientar aí os seus jogadores aí já no finalzinho do acréscimo do árbitro Samuel. Mandar um abraço aqui pra Erika que tá ligado com a gente. O Sandro Salles, o, a Sabrina também lá em Santana. Ela, o, o Jacinaldo, o Davi, tá torcendo pro trem, viu? Olha, a bola mãe enfiada pro Pedrinho Fulguente. Escanteio, escanteio. Vem acompanhando ele por ali. O Zagueirão Reis, o Zagueirão queria ali o tiro de meta. O árbitro apontando ali o escanteio. Em escanteio pro Robo Negro do bairro do trem, tá chegando ali. Tá chegando o feijão. Tá se aproximando o Tássio. Jogadores do trem já, jogadores até um tanto rodados, já experientes, vão ganhando tempinho. Cada minuto é importantíssimo para segurar esse resultado. Tem escanteio para o rubro-negro amapaense. Jogadores agrupados na grande área. O Pedro Foguete já fez o primeiro, olha a bola na área. Olha o gol, olha o gol! Golão, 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 golão! É do rubro-negro amapaense! É do Trem Desportivo de Clube! Não um bate, rebate na área. Pedrinho Foguete, vamos olhar, vamos olhar o lance, vamos olhar o lance, olha o escanteio cobrado, dividida lá no alto, sobrou para o Pedro, o Ricardo estava dando total condição, totais condição ali, o Pedro Foguete, olha ali, olha onde está o Ricardo, o Pedro Foguete só fez dar uma ajeitadinha ali, dominou ali com o um quadril, e bateu forte, deu para o goleirão, Felipe, trem 2, oratório 0. Essa segunda derrota seguida do oratório. Até em, até, em, até em tanto, né, Isaac? É, até agora sim. Até agora é e isso aí. A gente falava, né, Zeca? No, eu, eu falava no, no começo da partida que o Pedro Foguete é uma aposta do Sandro Macapá jogando nessa posição, né, de, de ponta aqui, ponta esquerda. E tá dando certo. Todos os gols, o trem faz 2 a 0, desafoga ali e o seu torcedor. Vai ficando feliz da vida nesse momento do jogo. Sabe que na, na primeira partida que nós fizemos aqui na, na transmissão do jogo do trem, né, nós até nós até acabou, acabou o primeiro tempo. Encerrado o primeiro tempo, professor Samuel. Encerra a primeira parte do espetáculo. Jogadores agora vão dizer ano, mas como eu ainda há pouco estava falando, nós até demos uma sugestão que o professor Sandro Macapá poderia aproveitar o Pedro Fuguete no ataque. E ele fez isso com muita precisão e está dando certo. O trem vai ganhando do oratório, vai empatando nos pontos com o Independente, assumindo a ponta da tabela, com dois gols do Pedro Fruguete. Foi um primeiro tempo bem, bem diferenciado, né, Isaac? Com, com essa... Bem diferenciado, né? Teve de tudo. Teve expulsão, teve dois gols do Pedro Foguete. o, o Com esse resultado, o Oratório, ele liga o alerta. Porque ele estagnou nos nove, pontos, nos nove pontos. Estagnou nos nove pontos. Né? O, o Santos está numa crescente. O Ipiranga tá na, na cola. E daqui a pouco a gente volta aí para transmitir o segundo tempo de dois pro... Treino Esportivo Clube, zero pro oratório. Aproveita aí, se inscreve no nosso canal, por favor. Vamos lá, se inscreve no nosso canal aí para dar uma força pra gente aqui na transmissão da Faf TV. Se inscreve e curte, compartilha no show de transmissão aqui pela Faf TV. Valeu! Beleza. É isso aí, galera. Olha, nós queremos todo o caninho, mandar um abraço aí pro Abílio. O nosso Babila, ex-atleta, e jogador do Trem Desportivo Clube, está curtindo a transmissão do FAF TV, lá na zona norte da capital. Mas, enfim, foi um primeiro tempo satisfatório. É... O Trem Desportivo Clube abriu o placar 1 a 0 com o Pedro aos 27 minutos do primeiro tempo. E já no finalzinho do primeiro tempo, já aos 40. Aos 46 minutos, Pedro Fuguete fez 2x0 para a equipe do rubro negro do bairro do trem. E esse placar vai dando a liderança da, para a equipe do trem desportivo clube ao lado do Independente. Como o Isaac falou, né, Isaac? O oratório está com a luz amarela. Acendeu a luz amarela. Parou, né? Lá no, nos nove pontos, Deca. Né? Estacionou no, nos nove pontos, pontos, né? pontos. E. É, e os outros clubes estão pontuando, né? Essa semana foi uma semana crucial dentro da competição. Né? O Macapá ganhou do oratório por 3 a 2 de virada. Ó. A equipe do Santos ontem venceu a equipe do Ipiranga Clube por um tento a zero. Foi a cinco pontos na tabela de classificação. O São Paulo e o Macapá. Hoje eles estão lá empatados na zona do rebaixamento e o trem com essa vitória cola no Independente em pontuação perde apenas no saldo de gol para a equipe do, do Independente Esporte Clube que joga na próxima semana joga na próxima semana na terça-feira no clássico do Porto no clássico da cidade de Santana contra o próprio Santana Esporte Clube Santana precisa pontuar. Agora, todo mundo precisa pontuar de qualquer maneira ou de outra, de alguma maneira ou de outra. Principalmente vencer os jogos, que é mais importante. E é o que vem acontecendo dentro da competição. O oratório perdeu de virada para o Esporte Clube Macapá O Santos ganhou do Ipiranga. E o trem aqui vai ganhando do oratório por dois tentos a zero. E na terça-feira nós teremos Santana e Independente. Quer dizer, a tabela de classificação é uma incógnita, ainda, né? Porque está tudo indefinido. Está tudo indefinido. Só quem está mais folgado aí é o Independente e o trem Desportivo Clube com essa vitória, 2 a 0. É parcial, é só o primeiro tempo, mas com essa vitória. A locomotiva vai empatando na ponta da tabela com o Independente. O Oratório continua na terceira colocação. E bem próximo dele está o Ipiranga Clube e o Santos, que foi a cinco pontos na tabela de classificação, deixando a parte de baixo por conta do Esporte Clube Macapá e do São Paulo Tricolor da Zona Norte. Beleza, galera? É isso aí. Portanto, na terça-feira nós teremos o clássico, chamado aqui na nossa região, no estado do Amapá, o Clássico do Porto, porque são dois clubes que ficam, são oriundos, né? tem a sua matriz é, na cidade de Santana, que é o segundo maior município do estado do Amapá. Tá? E nós teremos esse grande clássico, que é chamado Clássico do Porto, porque a Santana é uma cidade portuária. Tá? Tem um, um, um porto maravilhoso, sensacional. É por isso que nós, isso que nós chamamos o Clássico entre Independente e Santana de o Clássico do Porto. Será na próxima terça-feira, o jogo será aqui no Estádio Zerão. Muita gente se pergunta por que que o jogo entre Independente e Santana não é realizado lá em Santana? Cadê o Estádio de Santana? Olha, lamentavelmente nós temos que dizer para o torcedor os amantes do futebol, que o estádio Augusto Antunes, né? ele pô a parte da arquibancada do estádio Augusto Antunes, Augusto Antunes, desabou. E o estádio não tem as mínimas condições de receber o público. O público. O Santana continua treinando. O gramado está tá em ótimas condições. Mas a, a parte... Onde o torcedor, onde abriga o torcedor, o torcedor possa ficar bem confortável. Essa arquibancada caiu a cobertura e o estádio está interditado. É, a gente só tem a lamentar né, que o estádio Augusto Antônio esteja interditado para a prática do bom futebol, principalmente nessa questão de receber um grande público dentro das suas dependências. Tá bom, rapidinho, tomar um cafezinho. Daqui a pouco a gente volta pro segundo tempo de jogo aí. Maravilha, galera. Já estamos de volta aqui com a sua. Com o seu canal, aliás, com o seu canal Faf TV. Já para o segundo tempo de jogo. As duas equipes já retornando para o gramado: Oratório Recreativo Clube, já retornando para gramado. A equipe do Trem Desportivo Clube, a equipe Rubro Negra, também já retornando para o campo de jogo. O professor Samuel e seus auxiliares também. Está retornando lá para o centro do gramado. Vai ter uma mudança na equipe do Oratório Recreativo Clube. Daqui a pouquinho nós vamos informar aí, camisa número 15. Vem aí para o jogo. Aliás, o placa número 16. Daqui a pouco nós vamos informar aí para você aí, quando o nosso repórter voltar, para nós informarmos aí o Camisa 16, vem aí, no lugar do Diogo, com a placa número 5. É isso aí, daqui a pouquinho, portanto, tem mudança. Aliás, o 16 vai entrar no lugar do Camisa 19. O William vai deixar o campo de jogo. O William que esteve apático no jogo, sumidaço da partida. Deixou o campo de jogo para a entrada do Magno. Com a placa número 16 na equipe Alveazul azul bicolor, a equipe bicolor em branco e azul lá do bairro de Santa Rita jogadores do trem desportivo clube ali fizeram uma rodinha lá no centro do gramado Do campo de jogo o oratório está no hemisfério sul e a equipe do trem desportivo clube o rubro negro está no hemisfério norte placar do jogo oratório zero trem desportivo clube 2. Dois, dois gols do Pedrinho Foguete é isso aí torcida brasileira tá tudo prontinho tudo certinho o torcedor já voltou da praça de alimentação. tá todo mundo com a sua batatinha, com o seu churrasquinho. Tomando aquele chope no copo descartável. De boa, de bem com a vida. As bandeiras rubro-negras lá por baixo. Trilou o o professor Samuel. Rolou a bola aqui no meio do planeta. A bola vai chegando ali, dominada para a equipe do trem desportivo curva, ali com o Dudu. Já mandou ali no comando de ataque. Vai chegar no Almir. Almir perdeu na primeira. Ah, vem a equipe do Trem Desportivo Clube com Pedrinho Foguete. Ah, dominou o Reis. Reis no Japão. Léo Japão. Vai voltar lá no zagueirão, Reis. Domina Reis. O, o Eduardo está aberto. Lá, Aliás, o Ricardo está aberto lá no lado direito. Ele devolve ali no setor da meia cancha pro Diogo. Vai girando. Você tem a escalação da equipe do Oratório Recreativo Clube hein? Dá pra ver quem é o número 16? Teve mudança, né? O... o 16, só pra ver. O 16 entrou aí no lugar do William, camisa número 16. O Magno, né? O Magno com a camisa 16 no lugar. Está estreando na equipe do Oratório? Estou estreando. É isso aí, torcida brasileira 0x0. Zero é zero, o canal FafTV no YouTube. Se inscreva, deixa aí o seu like. Mande nos dizer de onde você está curtindo aí. A transmissão do FAF TV. É isso aí. Mandando um abraço pra galera. Bola, Léo! Bora, Léo! Torcedor torcendo pelo Léo. Olha a bola, vai girando, afastou a zaga. Olha a pancada do Magno! É um Magno camisa 16? E a defesaça aí do Vitor, né? Na ponta hum. do dedo, jogou aqui para escanteio. Vamos ver como vai se postar aí em campo a equipe do oratório e mandar um abraço ao meu amigo Tenório Silva. Um dos apresentadores do programa na Onda do Esporte lá no município de Santana. Olha o Almi para fazer a cobrança no primeiro chute do Magno, na primeira intervenção do Magno. Olha mandou do segundo para o goleiro. Foi lá no alto o goleirão Vitor. De monecaço mandou a bola para linha de lado. Bateram a bola para a equipe do trem Desportivo Clube. Está chegando ali o ala direita Vitor para fazer, aliás, do Oratório Recreativo o Clube. É o Ricardo. O Ricardo tocou aqui no Léo Japão. O Leão abriu para o Magno. Domina Magno. Volta no Léo. Aliás, o Reis está no lado dele. Ele toca no Reis. O Ricardo pedindo lá no lado direito. Vai experimentando aí. Mandou no segundo pau. Olha o Magno. Ajeitadinha ali do Igor por muito pouco. O Abuda não chega. Olha aí. Cabeçada ali do Igor. Tentou ajeitar ali para goleirão. Vitor. Por muito pouco o Abuda, o atacante oratoriano, não chega na frente do goleirão. Do goleirão Vitor. Tem arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Está chegando ali o Magno. O Magno toca mais atrás. Para o Léo Japão. Vai tocando bola a equipe. Picolor. Bola aberta lá no lado direito. Bola com o Almir. O Almir devolve a lança toda a minha cancha com o capitão. Com o capitão Diogo. Jogo arredonda. É vai tocando bola no campo de defesa. É o Magno, aqui pelo lado esquerdo. O oratório tentando penetrar na zaga do trem desmotivo. O oratório tentando penetrar e o trem fechadinho, fechadinho. Vai ganhando 2 a 0 Está com menos um jogador e vai ganhando por 2x0. Bola dominada com o Almir. Tentou para o Neverton. Chegou o Kaique, tomou a frente dele e recebeu a falta, Isaac. Fez a falta ali o Neverton, né? forçou a jogada. O Trem, quando se defende, se defende com duas linhas de quatro e fica sozinho ali, o Feijão, na frente. O e Trem tá com menos do um jogador, né? né? Tá com menos do um jogador e tá vencendo o jogo por 2 a 0 Não tem por que se expor nesse momento do jogo. O por dois a zero. o Alaílson Alaílson Alailson, atacante do Trem Motivo Clube, foi expulso do campo de jogo depois de acertar ali Praticamente uma cotovelada, encostou ali na boca do, do volantão Diogo e tomou o cartão vermelho, depois do árbitro ter consultado os seus hábitos aqui de linha, né, meu Exa querido Isaac? Exatamente, o Alex Pimenta está falando que o Magno, ele é ex-atleta do Náutico. Agora o Náutico de onde? Tem o um Náutico do Recife, tem o Náutico Recife, de Roraima, Recife. deve ser de Recife. O Patrick Almeida também está parabenizando pela transmissão. Bola bola mandada na área. A bola vai sobrando lá no lado esquerdo. Boa jogada dominou. Chegou o Almir para enfiar lá no lado direito. A bola vai saindo para linha de lado. É arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Tá chegando lá o lateral direito o Ricardo com a placa número 2. Aliás, ele marcou uma falta. Já foi cobrada a falta. Vem Diogo. Vem com ela dominada. Já abriu pro Magno. Esperta aqui no comando de ataque, tá fechadinha. A equipe do trem desportivo clube. Aí tocando bola ali o Léo Japão. Ele toca no Diogo. Diogo abriu para o Ricardo. Bola dominada com o Ricardo. Boa enfiada ali para o Neverton, aliás para o Almi. Piscou a linha de fundo, ameaçou, so pisou na bola ali o Almi. O professor Carlinho como é que chama o professor técnico do oratório? Serginho Tanaka. Serginho Tanaka ficou pé da vida ali com o Baianinho lá de, de Feira de Santana com o Alir. Ele preparou para cruzar, saiu com bola e tudo. Teve uma mudança no Treino Esportivo Clube, né, Zeca? Teve uma mudança aí na equipe do Treino Esportivo Clube. Entrou aí o camisa 18 no, no intervalo do jogo. Camisa número 18 aí é Rafael, do. Clube. O Rafael entrou no lugar de quem? Olha a bola mandada na área, olha o Almir dividindo lá no alto, Neverton, melhor pro Dudu, que já ajeitou pro Kaique, mandou no comando de ataque, e no domínio, prendeu, segurou, o árbitro tá marcando uma irregularidade, tá marcando, tá marcando falta, Isaac? Tá marcando falta, tá marcando aí. Falta quando eu tentava colocar na frente aí jogador do trem do Esportivo Clube. Segue o jogo 2 a 0 para a locomotiva aqui pelo Amapazão Sicredi Série A 2024. O camisa 18 que entrou na equipe do trem do Esportivo Clube aí. Ele o é o Rafael, Rafael, camisa número 18, hein? Vou identificar aqui quem saiu, Zé. Ele É o Rafael 18, é isso, Isaac? Rafael 18, portanto, na locomotiva do bairro do trem daqui a pouco, olha o contra-golpe do trem vem chegando, vem abrindo abriu lá pro foguete lá no lado esquerdo ele dominou soltou pro Tássio é bom de bola, vai voltar lá no lado esquerdo já se fecha toda a equipe do Oratório Recreativo Clube a locomotiva vai tocando bola ali com o zagueirão Rubran Rubran abre aqui no lado direito pro Igor Domina, Igor. Prende, segura. Volta ali pro zagueirão Gilmar. Vai mandar. Ô, oh, Gilmar. Tentou enfiar ali no lado. Lá no comando de ataque. Mandou pra ninguém. Olha o Oratório, o Recreativo o Clube. Bola na costa do Igor. Invadiu pra empatar agora. prendeu, Perdeu o ângulo. Voltou no Abuda. Olha o gol do Oratório. O Almi perdeu em cima da linha da pequena área. Volta novamente a equipe bicolor. Vem o Magno. Vem como ela dominada. Ele toca, passa, recebe. Vai na linha de fundo. Cruzamento no segundo pau. Olha o Neberton meteu a cabeça na bola. Vamos dar uma olhadinha como é que foi o lance. Olha aí. A chance que o Almir perdeu. O goleirão Vitor cresceu para cima dele ali. Boa defesa do Vitor, hein, Zaque? Ele poderia... Fa o, o Almir poderia fazer duas coisas. Ele poderia ter feito o gol ou passado a bola para o Neverton, que estava também sozinho ali. Não fez nenhuma coisa nem outra. Conseguiu perder um gol aí, que seria um respiro a mais aí para a equipe do Oratório, que está perdendo o jogo. E quem deixou o campo aí para entrada do Rafael foi o camisa número 7, camisa número 5, Levi. O Leve deixou, deixou o campo de jogo para a entrada do Rafael. Rafael 18. Foi a mudança no trem do Clube. Ainda há pouco eu falei que o Santos ganhou de virada do oratório. Ele ganhou de virada, foi do São Paulo, por 3x2. É isso aí. Estou só me redimindo aqui na nossa fala. Eu falei que ele venceu o oratório de virada. Aliás, o Santos venceu. Aliás, o Macapá que venceu a equipe. Do São Paulo de virada por três tentos a dois. Olha o oratório. Quem sabe agora, garotinho. Veio por baixo ali o zagueirão Gilmar. A bola sobra ali no setor da minha cancha. Vai girar o Almir. Soltou no Reis. O Ricardo pediu, ele tocou ali no setor da minha cancha com a Buda. Voltou do Reis. Não domina a bola. Não dominou a bola a bola vai se perdendo, o Igor não dominou a bola, vai se perdendo pela linha de lado. É arremesso manual para a equipe do Trem Desportivo Clube. Esses 2 a 0 deixa o Trem mais tranquilo com o placar do jogo aí, Isaac. Beleza, garoto. Olha a bola. Vem chegando aqui pelo lado direito. Na ala direita da equipe do trem desportivo. O clube vencendo 2 a 0. para cá. O placar é bem tranquilo, professor Sandro Macapá. Deixou até ali a sua área técnica. Está aqui no banco de reserva. Está tranquilão. O seu time vai ganhando 2 a 0. E o oratório já até ameaçou. Mas nada... Pudesse assustar a equipe do trem desportivo clube. Olha a bola com o Ricardo, ele volta no Reis. Reis com a bola dominada, solta ali no setor da meia cancha ali com o Magno. Vem aqui pelo lado esquerdo, vai mandar na grande área. Mais um cruzamento, mais um corte ali do Igor. O oratório tem que apertar mais esse cerco aí, Isaac. Eu vejo o oratório muito caro, tem jogador caído no gramado ali, mas eu vejo o oratório assim. Muito tímido, na minha humilde opinião, tentando buscar diminuir o placar e até empatar o jogo. É, exatamente. E, eu, ele não tem por que ter essa timidez, porque está com um jogador a mais e está perdendo o jogo, né? Então ele tem que buscar girar essa bola do lado esquerdo para o lado direito, ou do lado direito para lado esquerdo, até achar um espaço aí, uma brecha, um espaço aí na defensiva da equipe do, do Treino Esportivo Clube. Enquanto isso, pessoal, aqui na live. Tá bombando a nossa live aqui hoje. E aproveitar pra galera se inscrever no nosso canal aí. Mandar um abraço aqui pra Linda Mone, o Gilberto também. Tá lá em Machado, no Pernambuco. Obrigado aí. E também o... um abraço pro Renan, que tá em Nova Frib... Friburgo, lá no Rio de Janeiro. Quase que não sai. Nova Friburgo, no Rio de Janeiro, aí o Renan. Valeu. Maravilha, galera, olha a bola mandada para dentro da grande área, subiu ali o zagueiro Rubran, mandou para a linha de lado, É arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube, é isso aí, garoto, vamos nessa, Oratório Recreativo Clube, vamos Oratório, vamos para cima, Lídia Muni. A Lídia Mone curtindo com a gente o programa. Valeu, Lídia. Aquele abraço. Olha a bola dominada. A bola volta ali na zaga central, ali com o Diogo. Imagina aqui é pro Léo Japão. Domina Léo. Olha o, o Magno está ali, mas preferiu mandar na entrada da grande área. Afastou Rubran. Tira mais uma zaga da equipe do Trem Desportivo Clube. Pedrinha fugindo lá pelo lado direito. Aliás, lá pelo lado esquerdo. Houve a falta na, no ataque da equipe do Oratório Recreativo Clube. terça Olha o professor Sando Macapá apareceu. Zeca. Oi, pelo fica. alto aí, com essa dupla de zaga Gilmar e Rubran, vai ficar mais difícil aí para a equipe do Oratório. Haja visto que o, o único atacante alto da equipe do Oratório é o Abuda. Aí essa bola alçada na área fica mais Difícil aí para o Oratório chegar ao gol que ele tanto está desejando nesse momento do jogo, né? Então um abraço aí para o Israel, que tá ligado com a gente. E também. E tá uma galera aí ligada com a gente, é só se inscrever no nosso canal. Valeu! Que maravilha! Mandando um abraço para a galera lá em Pernambuco, curtindo com a gente a transmissão. É isso aí, galera. Olha o Tássio com a bola dominada. Domina Tássio, carrega, olha, levanta a cabeça. Toca ali na zaga central ali pro Rubran. Tocando bem a bola, a equipe do trem desportivo clube. Bola aberta lá no lado do canhoto. Gilmar que abriu. O Tom na frente. Chegou. Tomando a frente dele ali o Edson. Vamos, Edson, solta essa bola, garotinho. Agora sim. Tem gente aberta aqui no lado esquerdo. Demorou demais. Agora encontrou. Vai passando o Magno. Vai tentar o cruzamento, vai mandar na grande área. A bola bateu ali no ala direita. Igor saiu pela linha de lado. Arremesso manual. Para a equipe do Oratório Recreativo Clube que tenta novamente uma estocada aqui pelo lado esquerdo. Já soltou o Magno. O Japão está bem mais atrás. Toca no Almir. Agora sim no Japão. Japão no Reis. O Ricardo abriu. Aliás, é o Diogo. Diogo no Reis, o Ricardo abriu, vai receber. Vem afunilando, vem dominando, vem prendendo, tentando a tabelinha ali com a Buda. Tenta o passe de primeira. Afasta a zaga da equipe do trem desportivo clube. O goleirão Felipe ajeita de cabeça ali para o Léo. Léo para o Japão. Japão já mandou no magno. Vem tabelando a equipe do trem Desporto, do Oratório recreativo clube. É isso aí, torcida brasileira. Vem o Reis, é bom zagueirão o Reis. Vem com ela dominada, tocou no Abuda. Rubran, sensacional, sentiu o Rubran. Desabou ali o zagueirão Rubran. Tá caído no gramado ali em cima da risca da grande área. Na hora que ele te afastou a bola perigosa ali dentro da área. Tá caído o Rubran. A preocupação tá. ali, né, pro tá departamento sentindo o joelho. médico da equipe do, do treino esportivo clube, né, Zeca? E pedir aí de novo pra galera aí que está ligada com a gente, estamos chegando a quase 20 mil visualizações aqui na nossa live. Pedir para essa galera se inscrever aí no nosso canal para dar uma fortalecida legal aí. Pra... E se inscreve e também ative aí o sininho para você receber todas as notificações. Para você não perder nenhum lance do Mapazão Sicredi Série A 2024, tá caído lá o Rubran, Zé Carrocha. Pois então, e a galera, naquela discussão saudável aqui no chat, alguém achando o Almi um jogador não tão bom assim, e porque perdeu aquele gol, chutando praticamente em cima do goleirão Vitor, aquele gol, aquela bola que poderia dar um, um suspiro melhor para a equipe do Oratório Recreativo Clube. E a galera discutindo uma discussão bem saudável aqui no chat da Faf TV. É isso aí, torcida brasileira, vamos nessa. Vá se inscrevendo, Se inscreva no canal da Faf TV. Deixa aí os seus comentários, mande nos dizer onde você está nos assistindo, manda um abraço lá para o Abílio. Grande Abílio, grande Babila. Lateral direito garotinho lá do município de Afuá, no estado do Pará que vestiu por muito tempo a camisa do Trem Desportivo Clube. Manda um abraço também para o Dovanel, que está lá em Curumbá. Lá no Mato Grosso do Sul. tá curtindo também com a gente aqui. Mais um grande jogo pelo Amapazão. Se crede 2024. Oratório pressionando e nada do gol sair, né, Isaac? Nada do gol sair. Tá pressionando o oratório, mas não essa última bola que está dificultando o trabalho do oratório. E mandar um abraço aí para o nosso amigo Manuel Alves, que ele está em Brasília, acompanhando a nossa transmissão. O Sebastião Marques está em Teresina, no Piauí. A linda Mônica também está parabenizando a gente pela transmissão aqui. Obrigado. E aí, a galera toda ligada com a gente na nossa transmissão. É isso aí, torcida brasileira. Eu acho que é pelos flancos, pelos lados, né, que o oratório pode encontrar, quem sabe, o caminho do primeiro gol. Porque se sair o primeiro gol, já dá um... Já dá uma esperança mais aí para a torcida do Bicolor do bairro de Santa Rita. O é Luciano aqui, uhum. o Luciano Fagundes, tá dizendo assim, galera, são 1.681 pessoas assistindo a live, somente nove likes. Vamos apoiar aí nos likes. É verdade, Luciano. Vamos lá, pessoal, dá o um like aí, se inscreve no nosso canal aí, dá essa fortalecida para gente aí. Obrigado, Luciano. Beleza, galera, olha o Magno dominando. Vem tocando a bola a equipe do Oratório Recreativo Clube. Tentar mandar na interior da grande área. Não consegue penetrar na zaga do treino esportivo clube. A equipe do Oratório Recreativo Clube. O Abuda muito bem marcado. O Neverton sumiu do jogo. O Almi também. A bola vem chegando do Léo Japão. Alguém tem que aparecer. A essa hora que aparece a jogada individual do craque. Tá difícil de encontrar o craque aí, né, garoto? Olha a bola chegando ali. Na lateral direita com o Ricardo. Quem sabe agora, Almir, dominou, prendeu, ganhou, veio na dividida. Veio na raça o cabeludo Almir. Garotinho lá, de San, lá da Bahia. Solta a bola, garotinho. Soltou no Diogo. Prendeu. Manda... Aí é difícil, garoto. Penetrar por aí é meio complicado. Tentou o um cruzamento. A bola tá fechadinha, aquela zaga ali. O Gilmar, o Rubran. Tem O Rafael, o Tásio. Tem hora, É horas, difícil Zeca, penetrar ali, hein, Zé? Fica com uma linha de seis atrás aí. E aí fica difícil. Não tem aquela jogada individual, né, como você falou na transmissão. E o trem não tem nada a ver com isso. Tá fechadinho, tá vencendo o jogo por 2 a 0. Tá com um homem a menos. E aí vai segurando o resultado aí o trem do Esportivo Clube. A locomotiva, Zé Vai mudar a locomotiva. Já estamos com 20 minutos cravadíssimos em cima da fenda do segundo tempo de espetáculo. É o Rubran que desabou por lá, Isaac? É o Rubran. Olha, o Rubran tá caído no gramado, tá sentindo o joelho. Vai deixar o campo de jogo, dá pra ficar. que veio aí o camisa número 20. Camisa número 20 do Trem Esportivo Clube é o Diego Bispo, zagueiro. Vai colocar mais um homem lá atrás. Ou vamos ver quem vai sair aí para entrada é do Diego Rubran. Bispo. Rubran, é o ah, Rubran. É, o Rubran que está machucado. Sai o Rubran, um experiente. O Rubran vem aí, o Bispo, que também é um jogador muito experimentado. O Rubran, né, Zeca, que é um excelente zagueiro. Ele convive também com essas lesões. Volta e meia aí, o Rubran sente, mas é um grande zagueiro aí. Deixou o campo de jogo para a entrada do, do zagueirão ali, o Diego Bispo. E do oratório vai entrar o camisa número. Isso ali para ver o número 15. O Gabriel, tá entrando o Gabriel Olha, aí, tem uma disputa muito boa aqui aí, da Luísa. Da Luísa com a Leidiane. A Luísa e a Leidiane estão numa discussão muito boa aqui no chat da TV a ver o um oratório. para mandar na área daí, garotinho. Olha a bola dominada ali com o Magno. Vai tocando, vai, manda... vai girando. Vai tocando ali o Diogo. Diogo meio aqui atrás. Ah, muito atrás, muito embaixo. Acho que o oratório tem que adiantar mas o setor da minha campo, principalmente o volante ali, aproximar mais. Deixar aí que o Levi e o Léo. O Léo Japão dão conta do recado. Olha o Léo Japão com a bola dominada. Domina, Léo. Vai é mandada aí, garotinho. quando no Magno. Volveu no Léo? Está cons... fechada essa muralha. A muralha rubro-negra tá difícil. Olha a bola mandada na área. Saiu o goleiro Vitor. O Bispo deu uma reveladinha, uma resveladinha na bola. Deixou, ajeitou ali pro goleirão Vitor. Tranquilão, tranquilão. Tá difícil de, de passar pela essa muralha rubro-negra aí, Isaac? Difícil, difícil demais, né? É, o Oratório tenta agora a jogada por baixo. Mas, como a gente já falou, tá muito bem postada aí a zaga do... Do, do treino do esportivo clube que vai vencendo o jogo por 2 a 0 o oratório precisa fazer algo diferente, né? E o torcedor diz assim: "Nem com reza braba, o oratório não empata". O torcedor dizendo aqui na live, né? Pois é, então, Futebol, agora, gente, vamos lá. É né? isso aí. Ainda há pouco o Thiago, o, o Pedro, Fuguei fez uma jogada por aqui, o bandeira levantou ali para marcar irregularidade. O juizão Samuel mandou seguir o lance. Olha a bola rasteirinha por baixo. O bispo tirou a segunda do bispo, hein? A e primeira mandou para escanteio. deu uma revalada de cabeça, agora pegou na canela ali do bispo, jogou para escanteio. Pode ser na bola parada, né? Uma chance que o oratório precisa. E mandar um abraço aí pro o nosso amigo Gideone, que está ligado com a gente. Valeu, Gideone! Olha o Magno para fazer a cobrança aqui pelo lado esquerdo no ataque da equipe do Oratório Recreativo Clube. Deixe aí o seu like. Deixe os seus comentários. Mande nos dizer de onde você está nos assistindo. Se inscreva no canal. Olha a cabeçada. Passou pelo Diego. Vai sair lá do outro lado. Ele corre. Consegue dominar. Vai mandar novamente para dentro da grande área. Olha o gol pintando. Quem sabe agora? Olha o Magno para dominar. Demorou demais. Voltou mais atrás ali para o Japão. Prendeu. Segurou. Deu uma patinada. Perdeu o tempo da bola. Tentou o passe. A bola vai saindo para a linha de lado. É arremesso manual para a equipe do Oratório Recreativo Clube. Já foi cobrado o arremesso manual. Bola com o Magno. Vai girando por Reis. Domina Reis. O Diogo abre lá no lado direito. Ele toca no Diogo. Toca na costa do Diogo. Recebe o Diogo. Devolve no Reis. O Magno aparece. Quer é jogo, Magno? Experimentado aí, garotinho. Bateu de longe. Bateu no centro do gol, goleirão Vitor. Agradeceu pegou a garotinha, agarrou, tá com muito carinho. Dá uma seguradinha por ali, solta no chão. O Abuda vai pressionar. O Vitão já mandou aqui no lado direito pro Pedrinho, Fugate. Chegou o Diogo, ganhou do Tássio, aliás do Feijão. Deixou no Ricardo, vem chegando o Oratório Recreativo Clube 2 a 0 pro Trem Desportivo Clube. Olha a bota aberta lá no lado direito. Vem chegando empreendendo vai, vai tentar a tabelinha puxou pro Magno a pata canhota o Diogo tá bem no lado ele vai abrir pro Magno Magno não é o Japão vai mandar na área daí Léo mandou lá no lado direito pro Abuda subiu dominou prendeu quem sabe agora dividiu olha o Gol pintando já viu uma falta para cima do Rafael Olha, ele pegou, segurou o Rafael, ele segurou o Rafael, deu uma puxada ali no, zagueiro, no volantão, então, Rafael. Está correto, o professor Samuel marcou a infração indiscutivelmente É a falta bem marcada, Isaac. Bem marcada, bem marcada a falta ali, falta de ataque. É a terceira falta de ataque que comete a equipe do Oratório, né? A equipe do Treino Esportivo Clube tem apenas, tem mais uma mexida para fazer. Professor Sano Macapá botou todo mundo ali para aquecimento, vai vencendo o jogo, está bem postado. A equipe do oratório ainda não ofereceu nenhum perigo claro, além daquela que o Almir chutou e o goleirão defendeu em cima da linha. isso aí é a linda Moni. A nossa transmissão está tudo legal aí. Mandar um abraço para o nosso amigo Luciano Facundes. Valeu, Luciano Fagundes. Maravilha. 25! 25 minutos faltando, 20 minutos para acabar o espetáculo. 20 minutos para acabar o segundo tempo. Os primeiros 40, fomos até os 40 e até os 52 no primeiro tempo. Nós já estamos com 25 no segundo. O relógio não para, o relógio marca, o relógio anda. Vem, Léo, o Japão. Prende, Léo. Ô, oh, Léo, eles não combinaram. Alguém faltou no ensaio aí nessa jogada aí, Zaque. É, faltou no ensaio aí e com isso vai irritando o torcedor da equipe do Oratório que diga-se de passagem, hoje em maior número aqui no Estádio Zerão, o torcedor do Oratório Recreativo Clube. E o clube. torcedor pegando no pé lá do Serginho Tanaka, técnico da equipe do Oratório Recreativo Clube, deu uma impressão que o Oratório faria realmente um campeonato espetacular. Estreou com duas, três vitórias seguidas, e depois cedeu o um empate com a equipe do Santos, e aqui vai perdendo para o treino esportivo clube. Dois tentos a zero. Errou o passe ali. A bola chegou no Magno. Vai soltar na cana. Opa! Tentou o drible! Passaram o Serol ali. No Magno, falta marcada, Isaac. Vem para cobrança ali o Magno, camisa 16, sofreu a falta. E o Gabriel, camisa número 15, vem ali para cobrança na perna esquerda. Entrou bem tanto o Gabriel, camisa número 15, quanto o Magno, camisa número 16. Vem bola alçada na área e quem está se apresentando lá é o Léo Japão. Bola cobrada, Zeca Rocha. Que maravilha, galera. Olha a bola girando para um lado e para o outro. A bola vai chegando aqui com o Magno. Vai mandar na grande área. Toda hora um cruzamento vai dentro da grande área. O zagueirão Rafael tira mais uma. Tirou a zaga do trem. Sobra ali o Ricardo. Ele domina ali no setor da minha cancha com o Diogo. Vai tocando ali no Gabriel. Domina, Gabriel tocou no abuda mandou no segundo paulo gol pintando espero disso mais uma grande chance olha lá na costa do zagueiro o neverton o que, que faltou ali pro neverton hein ele não, não, na verdade assim ele ficou esperando o momento certo para não entrar em impedimento e o, quando a bola foi alçada ali para ele na área ela foi longa demais quando bateu no gramado foi embora tiro de meta já cobrado ali pelo goleiro vitor Vai vencendo a locomotiva 2 a 0 É o placar do jogo aqui no Milton de Souza Correia 1-0, o, o meio do planeta, Zeca Rocha. Pois é, então, né? O jogo tá bem tranquilo para a equipe do Treino Esportivo clube. Bem tranquilo, fez 2 a 0 tá só se defendendo. Não tem mais nenhuma bola na costa aí para o Pedro Foguete. Pedro Foguete também tá bem confortável. Ele fez dois gols no jogo, já entrou pra história. 2 a 0 para Oratório e ficou meio subidaço agora do jogo. Mas é aquele jogador que, de repente, ele pode aparecer e fazer o terceiro gol para a equipe do Treino Esportivo Clube. É o que a gente está falando, né, Zé O Oratório até agora não tem oferecido perigo aí para o E aí vai ficando cômodo o jogo para o Treino Esportivo Clube, que quando rouba a bola, olha, distribui lá para o lado esquerdo ou para o lado direito, vai cadenciando o jogo, vai segurando, vai mantendo o resultado aí. E vai levando o trem do Esportivo Clube aos 12 pontos na competição. E o trem não tem nenhum motivo de querer atacar a equipe do oratório. É melhor se defender, porque está vencendo por 2 a 0. Não arrisca ir para o ataque, meu, porque perdeu o seu melhor atacante, que era o Ilaílson. Ilaílson é isso aí, né, Isaac? Ilaílson é o nome do cara? Aleílson. Aleílson é o nome do cara. <laughs> É isso aí, torcida brasileira. Lá vem o oratório. Se inscreva no canal da FAF TV. Que tabelinha, hein? Tem que treinar, tem que sair mais essas tabelas aí. Olha o Tássio dominando. E o trem não tem a mínima intenção de vir para o ataque. Ele fica lá tocando bola lá no campo de defesa. O oratório pressionando, não consegue apedrejar. Agora, se sair um golzinho aí, parceiro. Aí o bicho vai pegar. A chapa vai esquentar. Por enquanto, o trem vai vencendo. 2 a 0 vai ter mudança no oratório. É, ele vai tirar agora o Rivaldo, que é o lateral esquerdo. Pegando bem devagarinho. Tá com o freio de mão puxado. Não tem a mínima intenção. É o tempo passando. Deixa o tempo passar. Deixa o tempo passar. O tempo vai passando. A bola vai saindo. Não saiu, não. Chegou o Diego. O Diogo mandou no comando de ataque. e O Abuda dividiu lá no alto ali com o Bispo, melhor para o Bispo. E o zagueirão Gilmar voltou novamente ali para o goleirão Vitor. Tranquilão, tranquilão. Para sair jogando. Não tem pressa também não. O tempo vai passando. O Abuda fica ali próximo ali do goleirão Vitor. O oh, Abuda. Dá mais um passo atrás para é o cara que deixar que quer a bola. É o Vito, né? Pois o é, então tá é tudo ali... que o Vito quer. Lá vai o Pedro foguete. Ele dominou, brigou. e deu bote errado. Agora o Pedro foguete por ali. Olha o Gabriel, habilidoso. Com a bola, prendeu a bola, escondeu. O Pedro fez falta. Falta ali o professor Ronaldo Macapá. Se desespera ali com o Pedro Foguete. alguém ali do banco, ali o professor Samuel Santos. É, acredito que vai amarelar alguém, ó. Chamou alguém ali. Vai amarelar alguém ali, o Samuel Pessoal, Santos. Pessoal lá no banco de reserva, estão no aquecimento os jogadores do Trem esportivo clube. Ali no aquecimento. E agora ele, tipo, o jogador tirou a camiseta. Belinha por ali, bem fechada a equipe do trem esportivo clube. Vai mandar de longe. Olha o gol pintando Vitor! Goleirão Vitor, sensacional, quando, é acion... quando ele é acionado ele faz defesas seguras, dando muita tranquilidade para o sistema defensivo do trem, hein, Isaac? Muita tranquilidade, né? Tentou ali, já voltamos aqui com o nosso sinal normal para a galera que estava questionando, cadê a imagem, cadê a imagem? Voltamos aí com a imagem, aí a gente, cadê o like, cadê o like? <laughs> então compartilha aí esse finalzinho de jogo aí, e se inscreve no nosso canal para dar uma fortalecida legal. Tem gente de Anajás, no Pará, assistindo aqui. Anajás. É, Anajás, lá no, no Rio Porto Alegre, assistindo a nossa transmissão. Valeu demais. É isso aí, torcida brasileira. Dois para a equipe do Trem Desportivo Clube. É Desportivo Clube. É Trem Desportivo Clube. Vai ter mudança na equipe rubro-negra. É, vamos identificar quem vai entrar. Professor Sandro Macapá vai fazer uma mudança, tem cartão amarelo. Tem mais um amarelo ali, parece que é o Bispo. Vem duas mudanças aí, né? Vem duas mudanças. Vem o vai entrar o Matheus Fortaleza, camisa número 14, garoto lá do Igarapé da Fortaleza filho Do meu amigo Valdeci, da minha amiga Sônia, lá do Igarapé da Fortaleza. Ele tem a camisa 16 é aí? Camisa número 14, o Matheus Fortaleza. Uhum. E o 16, Alexandre Pinho. Vai entrar aí o Alexandre Pinho. Portanto, era a última parada que tinha o professor Sano Macapá. Vai mexer. O Alexandre Pinho duas vai entrar vezes. lá na lateral esquerda. Na lateral né? esquerda, exatamente. Saiu aí o Dudu, né? Camisa número 8 deixou o campo aí, o Dudu. Vai, vai... dar uma oxigenada, né? O professor Sano Macapá, o Matheus, que é um jogador bem versátil. Vai explorar um pouco mais, tentar esse contra-ataque aí nessa parte final, quando chegamos aos Mateus 35 14, minutos. O 14, o garoto lá o de Fortaleza, da Fortaleza, lá do Garapé é. da Fortaleza. Isso, tá saindo o Feijão, que entrou no primeiro tempo aí, jogador. Feijão. Se acontecesse com você de você entrar no jogo depois você sair do jogo, o técnico tirar. Olha, tá acontecendo com o Feijão. Feijão entrou ainda no primeiro tempo, né? É, até fez uma boa jogada lá pelo lado direito, mas depois sumiu do jogo. E agora o professor Sandom Macapá resolveu substituir o feijão. Tá bem, Gilmar Fortaleza! Chega para dominar por ali, a bola vai saindo, espirrando, vai saindo pela linha de lado. É arremesso manual para a equipe do oratório recreativo clube. Arremesso manual já cobrado. A bola vai chegando ali no lado. Na saga central ali com o Reis. Ele abre para o Ricardo lá pelo lado direito. Vem Ricardo com a bola dominada. Domina, prende. Olha, levanta a cabeça. É isso aí, torcida brasileira. A bola vem aberta. Vem o oratório, tentando o primeiro gol. Bola aberta para o Magno. Vai tocando de pé em pé, tentando uma penetração, mandou na área. Rafael afastou o perigo. Vai chegar ali o Pedro Foguete, dá um balão para frente para ninguém. Mandou lá no alto. A bola vai ficar fácil, fácil ali para o zagueirão. Para o zagueirão Japão. Japão tirou mais uma. Afastou o perigo, a bola vem chegando ao oratório. Difícil identificar. A numeração desses jogadores do oratório. Tá muito difícil, meu. Vem chegando, vem rasgando ali o zagueiro, o Gilmar. Boa do Gilmar. Tirou da zona do perigo. O oratório tenta. Fechadinho, fechadinho ali a muralha. A muralha do trem desportivo clube. Vai ganhando por 2x0. Perdeu o jogador no primeiro tempo. Tá com menos um jogador. E tem agora a chance no contragolpe. Olha o contragolpe. Aí ah, é o Matheus. Vem com ela, vem brigando. No corpo a corpo protegeu. Não saiu. Agora sim. Toca no Igor. Igor solta ali no setor da minha cancha ali pro zagueirão Gilmar. Tentou calcanhar. Tá aberta a zaga do trem. Demorou demais, prendeu demais. Agora sim, quem sabe o gol do oratório. Tá fechadinho. Olha o gol pra fora! Olha o Neverton que girou ali, da marca do pênalti. Que chance perdeu o Neverton. Olha aí, parece que ele tava à frente da zaga né? e o Bandeirinha passou batido no lance. Hein? E quem ficou pé da vida com o Matheus foi o Sandro Macapá, porque o Matheus perdeu a jogada que gerou aí o contra-ataque. Olha o, a Falar em contra -golpe, Olha o ataque do trem sozinho. Mandurinha sozinha. É o Rafael. Contra a zaga da equipe do Oratório. Ganhou bonito, bateu no canto. Defendeu o goleirão Felipe. tocada bonita ali do garotinho Rafael. Mas o Carnaval ali, sozinho, no meio de três, ainda conseguiu concluir a gol. É isso aí, torcida brasileira. Se inscreva no canal da FAF TV. Terça-feira tem mais. Tem um Clássico do Porto, tem Santana Independente, Santana Independente, na próxima terça-feira, mandando um abraço para a gente que se liga na gente, pro Dovanel, lá em Corumbá, no Mato Grosso, curtindo o melhor do futebol, o nosso glorioso Babila, o Emílio. É Emílio? Babila, Emílio, é isso aí, garoto. Está lá na zona norte da cidade, lá no infraéreo. Está curtindo a transmissão da Faf TV no Amapoesão Cicred 2024. Aqui vai dando o trem desportivo clube 2 a 0 Com esse resultado, o trem campeão, aliás, tricampeão. O trem tricampeão. é tricampeão amapoense. Está aí, olha aí, em busca do treta. 21, 22 e 23. É isso aí. O trem desportivo clube em busca do treta campeonato, vai ganhando. O Oratório Recreativo Clube era uma briga, briga boa pela ponta da tabela, né? Uma briga muito boa, saudável. Zeca, Oi, sabe diga. quem está ligado com a gente? Uhum. O professor Bené. Prof... Benedito Nascimento. Grande Bené. É isso aí. Aquele abraço, Bené, grande Bené, grande parceiro, grande amigo, grande desportista, um grande profissional. Na fisicultura dos jogadores no futebol do norte do Brasil. Olha a bola mandada ali para dominar. Na vem a equipe do oratório. Muito tímida lá pelo lado direito. Tenta fugir da marcação. Demora demais para passar a bola. Agora sim. Abriu para Léo Japão. Experimenta daí, Léo. Chuta daí, garotinho. Ele preferiu abrir aqui no lado esquerdo. Puxou para o lado direito. É o Gabriel. Vai no segundo pau. Chegou ali o zagueirão Bispo. Meteu a cabeça na bola para afastar o perigo. A bola volta ali com o zagueirão Gilmar. E despacha para o comando de ataque. Chega Diogo para dominar. Vai abrir lá no lado direito. Abre para o zagueirão Reis. Já estamos aos 40. Ultrapassamos 40 minutos. Já estamos com, já estamos com 45 minutos. 41. 41, aliás, 41 minutos. Lá vem o oratório. Vem com o zagueirão com ba, Japão. Mandou na direção. Boa. Muito boa ali do Tássio. Saiu na moral, saiu jogando, pediu. Olha a bola aberta. Cadê o, cadê o foguete, hein? Bola aberta para o Igor. Igor para o Matheus. Olha o Rafael. Vem chegando, vem se aproximando. Tentou por cobertura. O professor Sando Macapá vai a loucura ali com o Igor. Uma boa jogada. Faltou mais eficiência, né? Foi muito displicente ali na hora da finalização. Ali o Rafael. O, é. o gato preto cruzou a estrada, para ser. tudo, cara. Ali na pista Aí, de atletismo. Al pega ele. tá na pista de atletismo do estádio Milton de Souza Correia. É isso aí, torcida brasileira. Levantou, olha esse chute do Oratório, travou ali na zaga. Tá difícil ou ainda dar, dá, dá, existe uma, um fio de esperança pro Oratório aí, Isaac? Futebol, né? Zeca, pode acontecer de tudo, né? Mas que tá difícil tá pro Oratório. Não tem mais criação, né? O professor Serginho Tanaka tentou mexer aí os homens de frente, colocou o Magno, que entrou bem no jogo aí o Magno, mas como você disse agora há pouco, o Mandorinha, o Mandorinha sozinho não consegue fazer verão, né? Então fica muito limitado aqui. Tem muita gente aqui atrás sem necessidade porque não tem um centroavante na equipe do, do Treino Esportivo Clube. Então não há necessidade de ter três jogadores aqui. Ó, tá na, na tela aí, apareceu agora. Ó, tá aí, ó. Três jogadores aí sem ter nenhum do Treino Esportivo Clube. Aí fica difícil. E o oratório não consegue penetrar penetrar na área da equipe rubro-negra. A bola dominada com o Diogo. Ele vai dominando, toca no Reis. Reis domina, tenta o passe. Vai trabalhar ali com o Neberton. Tentou a tabelinha. A bola vai saindo para linha de fundo. É tiro de meta. É tiro de meta, né? Tiro de meta. Chegando já no finalzinho do jogo. Terça-feira tem mais. Terça-feira tem mais transmissão aqui pela tela da FAF TV. Terça-feira tem o Clássico do Porto, Independente Santana. Ao vivo a partir das 20 horas da noite aqui, um jogo, um jogão de bola às 20 horas direto aqui do Amapazão Cicred Série A 2024. Olha a bola no peito do Pedrinho, veio para dividida. A bola vai sobrando ali com Tássio, Aliás, era o Matheus por ali, dominou o Matheus. Chegou firme na marcação ali. O Gabriel tá caído no gramado. É o Gabriel que é de Fortaleza? Não, aí o que tá caído, quem fez a falta foi o Gabriel. Lá levou o amarelo ali, o Gabriel. E quem tá caído ali é o Matheus Fortaleza. Quarenta e quatro. Quarenta cravados do segundo tempo. O tempo não para já. Estamos correndo aí na direção dos 45 minutos. Vamos ver quanto ele vai dar de acréscimo mais. Aí. Estamos de olho aqui no quarto árbitro. Olha a bola aberta. Volta ali na zaga central com Gilmar. Gilmar espeta na direção do Pedro Foguete. Domina. Ô Pe oh, Pedro, capricha no domínio aí, Pedrinho. Vem em frente, ô pro oh, professor Sando Macapá. Dá uma aula aí pro Pedrinho como dom dominar uma bola dessa. Sando Macapá que era ah, lugarzinho. É, tá isso direita, é fundamento. Né? Isso é fundamento. Isso é fundamento. Vem saindo a equipe Oratoriana a equipe do Oratório Recreativo Clube. Bola aberta lá pelo lado direito. Tenta fugir da marcação. Vem por dentro. A bola vai chegando ali com o Diogo. Diogo toca no Japão. Vem o Léo. Saiu a Buda. Saiu de dentro da área. Tenta a tabelinha. Devolve no Abuda. A Buda voltou. Deixou a área para tentar na criação. Abriu lá no lado esquerdo. Já chegou o Alexandre. Roubou. Ganhou na moral. O treino esportivo, o clube, o Tarso, prende a bola, segura, olha, espeta lá no lado esquerdo, lá pro Alexandre. Alexandre chega a marcação, tem seis contra um. Ele volta lá na zaga central, ali no setor da Meia Cancha, com o Rafael. Rafael no Bispo. Domina Bispo. Toca no setor da Meia Cancha ali pro garotinho, o Ele já vai espetando, vai tocando. Ezeca, Oi, diga. Nós temos 2.320 inscritos aí, né, no nosso canal até agora. Tá crescendo. Vamos pedir, né? vamos pedir pro pessoal que tá ligado com a gente que ainda não se inscreveu, vamos bater aí 2.500 inscritos rapidinho aí. Pedir para a galera aí atenciosamente para se inscrever no nosso canal para a gente chegar a 2.500 nessa noite. Né? Estamos aqui praticamente no acréscimo do âmbito do jogo e aí a gente vai crescer um pouco mais aqui. Com os nossos inscritos. Se inscreve aí rapidinho. Vai lá, se inscreve rapidinho no nosso canal e ative o sininho de notificação para você não perder nenhum lance do Almapazão Sicredi Série A 2024. E o, e o campeonato está se afunilando, está chegando a sua reta, essa fase classificatória, aliás, né, Isaac? Essa reta final da fase classificatória. Se classificam quatro, tá? irão fazer o quadrangular final. Dois vão ficar ali na intermediária, digamos assim. E dois clubes irão cair para a segunda divisão. Ah, e nesse momento, o campeonato mapanense vive um momento de indecisão. Ah, O Macapá ganhou, do São Paulo de virada. O Santos, além de empatar né, os seus dois primeiros jogos, venceu ontem o Ipiranga Clube. O trem está chegando à ponta da tabela com essa vitória se igualando ao Independente, só perdendo no saldo de gols. O oratório pode ficar complicado, a classificação do oratório, Isaac? Pode ficar complicado, né? Porque... Tem nove pontos o oratório, é isso, né? É, como a gente falou no intervalo, né? Estacionou nos nove. Né? É, começou bem, deu uma, uma, uma queda aí de produção, o oratório, né? Era o que se comentava, era o que os. Qual é o oratório? O oratório tentando. Mas a tabelinha os... por ali é difícil, né, Isaac? Que os cronistas esportivos é, do, do estado do Amapá, né? Eles... Estava nessa perspectiva de ver o Oratório enfrentando equipes mais fortes, né? considerando mais forte do, do futebol mapaense, é. para ver como é que eles iam se portar. Né? Precisa urgentemente de reforços a equipe do Oratório, Isaac? Eu acho que sim, principalmente no ataque, né? tem ter um sistema defensivo muito sólido, um mid-campo muito bom, mas o ataque só depende muito do Abuda. Pelos lados do campo, o Almir né, sumiu do jogo, o Neverton também. A Buda hoje não foi legal, hoje não foi como tem sido a Buda, né dos, dos outros jogos. É meio muito complicado para ele, né? é meio complicado, porque é, ele varar aquela zaga ali. Né? varar essa zaga do treino com Gilmar e o Rubram, e agora com o Bispo e o Rafael, a coisa fica meia complicada. Tem arremesso manual: 48. Vamos, estamos com 48 minutos de espetáculo aqui no segundo tempo de jogo. Olha a bola dominada. Veio o Matheus. Vem dominando, vai tocando, vai arredondando. Mais uma vez o Neverton está no chão. Tira, o Neverton ajeita no peito. Pode dar marcação. Vem o um Alexandre. Bota na frente. Não tem ninguém na área da equipe do Treino Esportivo com o Alexandre. Veio para cima sozinho, brigando, bateu de longe, mandou pra linha de fundo. E o é. torcedor do, do oratório já tá deixando aqui as dependências do, do Zerão. O, joga, o torcedor do oratório perdeu as esperanças? Já perdeu. Tá Nove pontos embora de já. classificação. Tá indo embora já. Já tem quantos, quantos pontos perdidos tá aí que... Tá deixando o campo aqui pelo jogo de hoje, né, Zeca? Pela... Tá perdendo a esperança no jogo de hoje, né? Pois então, né? Porque ainda, ainda existe um fio de esperança, né? Dentro da competição. Mas hoje, praticamente, o oratório é... Bora ver nessa bola aí do Abuda. Mandou na área, chegou o Pedro Foguete. Essa bola é perigosa. Mas ele está sozinho, tentou a tabelinha. O trem se. Redmiu de atacar, fica só se defendendo. O oratório não consegue penetrar na muralha rubro-negra. E o jogo vai se desenhando para esses 2 a 0. Vitória do trem Esportivo clube que vai assumindo a ponta da tabela ao lado do independente. O oratório é, defensivamente está bem armado, apesar de ter tomado os dois gols no vacilo da zaga, né? Mas defensivamente está bem tranquilo. Olha o Abuda, quem sabe agora. Dominou, prendeu, segurou. Chegou o zagueirão bispo. Foi o Rafa... Aliás, o Gilmar. Zagueiraço Gilmar. Foi na dividida, no ombro a ombro. Levou a vantagem no Abuda, mas o professor Samuel viu uma irregularidade na dividida ali, na chegada do Zagueirão Gilmar, marcou falta para a equipe do Oratório Recreativo Clube. É agora na bola parada, no finalzinho do jogo aos 51 minutos, like. É, 51 já, minutos já e ultrapolamos, né, mano? o próximo compromisso do Oratório é contra o Independente, viu, Zeca Rocha? Olha, próximo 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 jogo do Oratório, tá? É contra outro líder do campeonato, é contra a equipe do Independente. Alô, Reginaldo, como é que tá o teu coração aí, meu garoto? Você, o, o flash essa galera toda aí, torcedores do Oratório. Ontem o Mata se desesperou com aquela derrota do Ipiranga. O Mata, a torcida do Ipiranga Clube, saiu decepcionada aqui do estádio com aquela derrota de ontem para o Santos. E o professor Samuel vai pedir a garotinha e o goleirão Vitor vai passar ela para ele com todo carinho e respeito. Ela já está na mão do professor Samuel. Trilou o apito, é filho. Fim de papo. É fim de jogo aqui no meio do planeta. Isaac, no detalhe, como você viu o panorama do espetáculo, garoto? É, o, o, o trem, no começo do jogo, veio com uma proposta de atacar um pouco mais a equipe do, do Oratório, precisando do resultado, né? Tinha vindo de derrota para o Independente no compromisso anterior da equipe do trem. E a equipe do Oratório teve um jogador a mais. Desde boa parte do, do primeiro tempo e todo o segundo tempo, logicamente. E aí, o Pedro Foguete foi o grande nome do jogo hoje. Fez dois gols e levou aí o trem a 12 pontos na competição. Agradecer a todo mundo que teve ligado aqui com a gente na nossa live. O Pedro, o, o Eudonor, o Sérgio, o Alex Pimenta também. Muita gente ligando com a gente. Obrigado pela, pelo carinho aí da sua companhia. Desejamos a todos uma boa noite, Zeca Rocha. Maravilha. É isso aí, galera. Olha, terça-feira próxima nós teremos mais um, um jogaço pelo Amapazão Secret de 2024. Tem o Clássico do Porto, tem Santana e Independente na terça-feira ao vivo nesse mesmo canal. Vá se inscrevendo, deixando aí o seu like. Muito obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Valeu, galera. Um abraço. Valeu.